Alegria de viver! Estamos ao vivo. Eu sou o Guru do Himalaia e você está assistindo ao Paranormal Experience, a experiência paranormal. A família paranormal vem chegando em peso. É, e você quer saber quem é o Enrelodacus? Afinal, será que sou eu, o Guru do Himalaia, dono desses livros maravilhosos? Será que é o Alexandre Shermineator? Que é o nosso querido é, Enrelodacos Tá vazando. Ah, hoje. tá vazando, mesmo, desculpa. <laughs> o som. Nossa, é pera, desvazei, desvazei. Muito bem. Eu não sou Muito... Enrelodacos que eu tô aqui deste lado da cadeira. Tá, muitas mesmo. emoções hoje. Tudo começou. Trumpicar, mas vai dar tudo certo, maravilhoso, falando em coisas que dão certo, eu vou falar do meu novíssimo canal, o Alegria de Viver. Tem uma entrevista fenomenal lá com o Rafa Macedo, que Deu mais de 70 mil views com o poder das palavras. Então não fique você fora dessa. Vá lá, escaneia esse QR Code primeiro link da descrição do vídeo com a mesmíssima qualidade do Paranormal Experience só que lá um cafezinho. Um cafezinho, você vai tomar um cafezinho de meia hora, 40 minutos com o guru. Inclusive você que tiver uma marca de café ou biscoitos, biscoitos dinamarqueses, converse com o guru se você quiser patrocinar o canal. Alegria de Viver você. Não vai se arrepender, é só procurar ali no @zegraca que você vai conversar comigo e você vai expor o seu produto, a sua empresa para milhares de pessoas com a sapiência extrema que estão procurando a espiritualidade livre. E como nós estamos muito livres aqui, bem, eu quero falar de uma coisa maravilhosa, que é a insider, a minha tech t-shirt, a tech t-shirt do meu querido Alexandre Sherminator, que hoje está de cinza, olha só. Que bonito, que beleza! Eu que tô com a minha Total Black aqui, já lavei mais de 400 vezes, ela não desbotou de jeito nenhum. A Insider é a melhor para o dia a dia, é o básico, nada básico, você pode viajar ultra difícil de amassar e Óbvio, está chegando o dia dos pais. E o seu pai merece um bom presente. Não vai dar aquelas coisas enfadonhas pro seu pai. Vai lá e dá uma tech t-shirt da Insider. Tem várias cores. É o pai do futuro. Chega de dar, né? Presentinho, presentinho, vamos dar uma Insider, você vai ver que seu pai vai morder as orelhas, aquele sorrisão, ah, ganha uma Insider, e aqui eu vou colocar o cupom de desconto de 12, o Eric vai colocar aqui, olha só que beleza, aproveite, vamos ver o vídeo da Insider que é explicativo, é maravilhoso, a Insider apresenta a Tech T-Shirt, olha só a camiseta preta que não esquenta, tem regulação térmica, anti odor, não desbota, não precisa passar, dificílimo de amassar. Aleluia Insider, eu amo você, eu já saio, livre estou, sem ter que passar nada. É tão bom ter essa sensação maravilhosa. Muito bem. Então, o está aqui do meu lado, até bati no microfone, uhum. você é o Henry Não. Eu sou o Henry Lodacos? Também não. Também não. Não é o Eric o Henry Então agora que eu vou ter que entregar a Insider, todo mundo sabe que faz parte desse ritual maravilhoso, desse, dessa incrível Insider Galáctica aqui, né, Que é essa embalagem, o Eric tá tremendo ali para apertar o botãozinho. A gente pode <laughs> dar mais uma enrolada. <laughs> é, é. Vai entrega sem revelar o enrelodaco. tem que tem que revelar. Agora é a hora, ó. O pessoal tá querendo. A gente pode dar uma joão kleberzada agora. Eu já vi a insider, agora. agora eu quero ganhar, hein. E lá, tô lá tem voz aqui. Olha, Olha a lá, voz do enrelodaco. Enrelodaco, fala aí. Só fala a voz, né? Tô de vou... olho na insider que é presente pra <laughs> mim aí. Cadê? Vou tomar uma água agora, bem devagar. João vamos, Kleber, vamos fazer tá. assim, o que tiver de presente para mim na Insider, eu vou comprar de presente de Dia dos Pais pro meu pai. Uhum. Igualzinho, pra sairmos os dois juntos. Ó, então, lá? com vocês, segurando e fazendo unboxing da Insider, em Helodacos. Ah, muito obrigado. olá <laughs> é um ser humano. Tem embalagem cósmica mesmo, hein? Uhum. Vamos ver. Ah, que legal. Parabéns, hein, Relodacos. É, muito obrigado. Muito obrigado. Conquistou o seu ah, lugar de direita nessa cadeirinha. Que legal. Que bom. Tecido incrível, né? Uhum. Que... Eu tô de preto, né? Não vai dar muito contraste, mas usarei muito. Muito obrigado. Então, meu pai vai ganhar uma igualzinha de presente, Dia dos Pais. Vou comprar. Né, é isso pai? aí. Aproveite obrigado. e compre a sua insider aqui, ó. Dia dos Pais. Seu pai merece o seu pai do futuro. É isso aí. Eu vou comprar. Três tech t-shirts brancas pro meu papai, querido papai, que merece uma. Você também faça isso. E use hum. o cupom do paranormal, hein? É, eu preciso ganhar de presente dos meus filhos, né? <laughs> Vou colocar difícil. aqui no cantinho, tá? Eles ainda não têm essa verba toda, mas quem sabe um dia. Muito obrigado. Daqui a um tempo você ganhe a sua insider. Muito bem. Lodacos, que prazer receber você aqui. Todo mundo achou que você era uma entidade que não existia, <laughs> achava que era o Alexandre, era, era, era fã, que nem o Zé Graça era o Rafinha Bastos, era o Danilo Gentili, era não sei quem, era o Fábio Rabin, Quem era o Enrelodacos, né? Quem matou o Deth Reutemann? Nós fizemos mais um mistério aqui, né? Foi meio que sem querer, né? Na verdade, a gente não, não pretendia isso. Né? É e não e, e não foi a gente, né? Que fez isso? Foi o, o público? Próprio... Não, não. Foi, foi hum. o próprio Enrelodacos que se auto que ele é averso uhum. à sociedade. Ele não gosta de aparecer. Ele não gosta de sair de casa nunca. Isso é verdade. Ele não gosta de estudando... Isso É verdade. É. Não gosta é. de mostrar a cara. Sim. Então, como ele tem essa aversão à, à luz do sol, hum. entendeu? Entendi. Aí ele nunca saía. Legal. Então não tinha como ninguém vê-lo. Mas ele tem uma gama de conhecimento incrível uhum. para fazer tantos livros, projetos novos, coisas maravilhosas, nós vamos falar durante toda essa entrevista. Então, é D'Arco, seja muito mais que bem-vindo ao Paranormal. Muito obrigado. E a minha pergunta básica de sempre: que é: a sua espiritualidade começou na infância ou depois de adulto que você começou a se interessar por espiritismo, ufologia? Tá bom. Bom, eu sou paulistano de uma família tradicional paulistana católica, apostólica romana, absolutamente não praticante. Uhum. Quer ajudar ali, ficou bom, tá bom assim? Tá bom, tá ótimo. Tá. E então na minha casa nunca houve nenhum, nenhuma presença religiosa relevante, né? O máximo que minha mãe fez foi me ensinar a rezar a Ave Maria antes de dormir, uhum. né? mas, mas para bater ponto assim de uma tradição familiar uhum. do que de uma forma de de, de trazer algum é, espírito religioso para dentro de casa. É. Então eu eu cresci assim fora de influências religiosas uhum. e quando eu tinha quantos anos eu fui estudar no Colégio Batista Brasileiro quando eu, quando eu, foi na quinta série então eu desse lar católico não praticante eu acabei indo para uma instituição de ensino que era o Colégio Batista Brasileiro que inclusive descobri que o Posati foi o diretor de marketing do Colégio Batista Brasileiro um abraço para ele eu vou dar uma, mandar um abraço para um monte de gente aqui viu uhum. depois Você tá que nem o Maguila <laughs> mandando abraço um abraço todo mundo. Pra um monte de gente abraço Posati tá bom e o Juliano Posati do Posatti. Círculo Escola isso uhum. e o Colégio Batista Brasileiro foi para lá porque era um colégio é, minha família é uma parte alemã, uma parte inglesa, uma parte portuguesa. Uhum. E um colégio fundado por americanos e por ingleses, com um ensino de inglês bastante forte. Então, meus pais me mandaram para lá. E um colégio batista. Então, uhum. eu tinha aulas de, de religião toda semana. Uhum. Eu passei sete anos estudando a Bíblia no colégio batista. Não eram aulas que valiam pontos e que você poderia bombar por causa disso, mas era obrigatório. Uhum. Né? e o Colégio Batista afinal se você tá lá você respeite e faça né então eu fiz então a gente dava muito da Bíblia mais o Novo Testamento lá o, o Pentateuco lá a torá os cinco primeiros livros da Bíblia sim e nunca também entrou dentro de mim a sensação de eu eventualmente me converter ao, ao protestantismo eu não eu não tive esse chamado Sim. Né? Eu assistia aos cultos religiosos obrigatórios que tinha todas as sextas-feiras durante esses sete anos. Uhum. Sempre respeitei e tudo, mas eu não, não tinha esse chamado dentro de mim. Então não era a religião que, que, que eu buscava e que estava colada em mim, mas a ufologia sim. Né? Eu era pequeno, eu... a gente mudou para Goiânia, que meu pai era bancário, e foi transferido para Goiânia. Eu, com seis anos, fui morar em Goiânia, morei na Rua 9, no setor Oeste, lá em Goiânia, durante um ano e meio. Uhum. E lá era. É... Me desculpem os goianos, eu sei que hoje é uma cidade incrível, mas era um mato naquela época, Goiânia. Né? Era um lugar bastante rústico. Né? E, então, tinha macaco, sagui nos terrenos do lado, do lado de casa, e à noite, aquele céu estrelado maravilhoso, eu ficava olhando aquilo. Torcendo para ver alguma coisa, mas ao mesmo tempo morrendo de medo. Uhum. Torcendo para acontecer e torcendo mais ainda para não acontecer. né E via tudo que tinha na televisão de. É, era a televisão, é. inclusive em preto e branco na televisão, cores. Chegou em 70, 1974 no Brasil. Uhum. Eu estou falando de 1972. Né? Então, é, os seriados, eu nunca gostei de super-heróis. É. Nunca gostei de Batman, nunca gostei de Super-Homem. É, Namoro, Homem-Aranha, não, não cabia em mim. Mas eu era apaixonado por Star Trek, que já tinha, uhum. né? Outros seriados, uns filmes B que passava na época na televisão de viagens espaciais. Lia, Gibi, e na época já era raridade, mas eu tinha acesso. É, Flash Gordon, né? Esse tipo, de, esse tipo de, de conteúdo de viagem espacial, de encontro com alienígenas, né? E eu recortava, e quando eu tinha acesso a uma máquina de xerox, tirava xerox e guardava numa pasta. Eu tenho isso tudo guardado até hoje, inclusive. Né? E aí eu comecei a... A gente voltou para São Paulo em 1975, se eu não me engano. Vamos uhum. morar na Lapa E começou a aparecer um pouco mais de conteúdo na televisão da parte de ufologia. Eu já tinha aquele programa de domingo, que naquele canal... Grande lá, aquele programa que se você assiste aquilo, a... estraga o seu domingo, né? <laughs> Já tinha aquele programa e eles tocavam volta e meia nisso, eu assistia e eu não dormia depois de medo. Uhum. Eu dormia no meu quarto, sozinho, uhum. e eu lembro que é, até eu descobri que era o guarda noturno aquilo, o guarda noturno lá do Alto da Lapa, que andando de bicicleta, ele tinha um apito, só que eu não sabia que era o guarda noturno, não sabia que era o apito dele. E aquilo me apavorou durante anos, até alguém me contar que aquilo era o apito do guarda noturno. Ele, é, o apito dele era uma musiquinha, pim, pam, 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 era e aquilo quando eu ouvia aquilo de noite, hum. eu afastava, eu achava que era o disco voador que estava pousando no quintal lá de casa, no da Lapa, na casa grande. Então é, tinha muros, quintais atrás de muros que você não via do, do meu quarto, então eu sempre achava que tinha alguma coisa escondida atrás de um muro. E esses, e, e, eu morria de medo. Eu achava, bom, vieram me pegar. Agora esses, esses alienígenas vieram me pegar. Eu afastava a cama da, da parede e eu dormia no vão entre a cama e a parede, deitada assim, prensada que eu achava que eu estava seguro. <laughs> e aí, quando eu ficava com muito medo mesmo, eu pegava o meu travesseiro e ia dormir embaixo da cama da minha mãe. Só que aí eu já estava naquela levada de estudar tudo que tinha de Alien, tudo que tinha de Aliens eu estudava. Aí veio contatos imediatos ao terceiro grau. Filme, hum. que para mim é um dos melhores filmes que eu vi na minha vida por, por qualquer critério, né? E esse filme também me tirou o sono, que eu fiquei apavorado a hora que apareceram aqueles alienígenas magrelinhos descendo da nave lá. Eu fiquei também meses sem dormir, né? Mas também instigado cada vez mais a estudar isso. Aí comecei a ter acesso a um, a um material estrangeiro. Na época era, era tudo revista, mas eu tinha a possibilidade de meus pais proporcionaram essa possibilidade de ter Acesso uhum. a isso, eu já viajava um pouco com eles também para fora, então comprava os meus brinquedos daquela época. O Alê sabe, eu tenho muita coisa de alienígena daquela época. Spock é astronauta, é a placa da lua. Quando veio Star Wars, aí foi a paixão inteira. Eu falei, não, mas eu já vi isso em algum lugar. Esse tipo de, de bicho peludo que tá cantando nesse, nessa cantina aí do Star Wars, eu já vi em algum lugar. E eu comecei a desenhar. Hum. Os, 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 os bichos, né? Mas eu sempre fui um péssimo desenhista, né? E continuo sendo. Eu, eu nunca consegui passar para o papel aquilo que eu tinha na minha cabeça. Eu sempre ficava muito aquém do resultado que eu queria. Eu não tenho essa habilidade de desenhar. Aí, então eu pensei que pensei em fazer curso de desenho. Eu comprei uns livros de para aprender a desenhar. Assim, e eu não eu, eu não tenho esse talento. Hum. então eu isso nós estamos falando de uma história que tem quase 50 anos de extensão né aí eu comecei eu tirei o foco no desenho para o foco no texto então inclusive esses livros aí tem textos desses livros que já estão escritos há mais de 35 anos né uhum. Qual que era a minha Por que, que eu não tinha lançado esses livros antes porque eu não conseguia desenhar isso e aí veio o quê? veio a inteligência artificial Aí, com o advento da inteligência artificial, eu consegui passar para a imagem aquilo que eu tinha na cabeça e aquilo que eu tinha rascunhado lá atrás, aquilo que de alguma forma. Uhum. A gente vai conversar sobre isso aqui provavelmente. É, chega até mim, a informação. Sim. Né? Então, eu. Para você ver, esse, nesse meio tempo, nessa trajetória que você perguntou exatamente a parte de, de espiritualidade. Eu frequentei dois anos um centro espírita aqui em São Paulo, quando tinha. 17 para 18 anos uhum. gostei muito sempre foi muito muito bem recebido lá mas também não não achei que a doutrina espírita é, conversava comigo 100%. entendi respeito muito gosto geraldinho lemos teve aqui no, no, no sábado né foi muito bom um cara incrível adoro ele chico xavier é meu ídolo total meu ídolo número um do planeta Uhum. e só que a, a doutrina espírita mesmo ela ela deixa umas lacunas para mim porque eu tenho esse esse viés da ufologia da ufologia prática né uhum. que é, é com a ufologia espiritual né que eu acabei conhecendo muito mais com o programa mesmo com o paranormal experience né Sim. aí que eu descobri que de quase dois anos para cá assim que eu, que eu não tava sozinho né uhum. porque isso martelava na minha cabeça será que eu... Será que isso aqui é, é o quê? É minha imaginação? Isso é uma canalização? Sim. É, mas eu decidi fazer. Uhum. Né, esse, O R.N. Lodacus é um pseudônimo do meu nome, mas é o um nome que eu uso é, para me sentir confortável ester, é, externando esse meu Lado, alter é. ego. De, de estudos de ufologia, de espiritualidade, uhum. inclusive até recomendo para quem estiver nos ouvindo que quiser escrever e tem um bloqueio, uma barreira, alguma coisa assim, pelo incrível que pareça, você criar um pseudônimo que você se identifica, né? Que tem, o nome tem que ter um significado. Uhum. Não vá, ah, vou inventar um nome qualquer, vai, vou por aí João das Coves, Não faça isso, né? Pegue um nome. Que tenha um significado pesado para você, pelo Jean não faz isso. Claro. Absorve esse nome para você, e quando você quiser criar, quando você quiser escrever, você se desliga uhum. do seu eu, do seu CPF tradicional aqui, uhum. e entra nesse seu eu do. Seu persona, dono, né? Essa sua persona, e você vai se sentir muito mais confortável em criar. Você vai tirar culpas. Ah, será que eu estou ferindo alguém em pensar nisso? Ah, será uhum. que eu estou errado em, em querer impor essa ideia? Que eu estou escrevendo aqui? Eu estou escrevendo isso. Uhum. Será que eu tenho razão? Será que eu não tenho? Você vai perder esses medos. Muito bem, querido Henrique Lodacos, é, eu, aqui está tá muito super chato, eu não costumo fazer isso, a gente vai seguindo uma métrica, mas eu vou ler aqui o nosso querido doutor fotógrafo. Aniversário dele hoje, oh. Ricardo, parabéns, <laughs> um abraço. Queremos saber qual, abraço. qual o próximo projeto do querido Lodacos relacionado a animais. Um grande abraço da Mari Rossi e do doutor fotógrafo. Antógrafo. Antes mesmo, até a gente vai falar muito do Aliens entre nós que tá aqui, né? Do Grace e tal. Nós vamos falar bastante. Tem esse aqui, ó. Avistamento e abduções, que é uma coisa inédita, e tem lançamento aí. Você tava me falando, ó, você pode falar brevemente, a gente não vai entrar tão forte nesse assunto agora, uhum. você, do, do livro que você vai lançar ainda, né? Que nem saiu. É, o, na verdade, o Avistamento e Abduções é um livro que ele não vai ser vendido, né? Ele vai ser material de um, uhum. de um curso, mas eu trouxe um, umas, umas lâminas dele aí pra gente Vê. ver, pra gente falar de, Boa, de então... critérios. que esse é um livro mais técnico, tá? Hoje nós vamos esse mostrar. Algumas coisas desse livro secreto aqui que ninguém viu. Esse, esse ninguém viu mesmo. Né? Uhum. E, e eu tô terminando o Sirianos, né? O livro dos Sirianos. Uhum. Eu trouxe umas imagens pro Eric. Eric, você tá Espera aí que eles estão tá resolvendo algumas então, coisas então tá lá. Bom. Tem uma pasta Sirianos? Vamos olhar aqui então em primeira mão o Enlodacos que é o produtor aqui dos livros e é um especialista em ufologia, né? A gente vai dar uma olhadinha de leve aqui, ó, do livro dos Sirianos, que é feito por Sim. inteligência artificial, ó. Uhum. O Eric vai colocar ali para gente, ó. E... Isso. Essa é uma, é uma das imagens do livro. Uma das imagens. Essa é a quarta capa. Essa é a, calma, quarta, calma. a quarta capa. Calma, calma. Lá, lá. Não, tá bom? Vai explicando. Tá bom. Tá bom, lá. manda lá. Não, o livro, o Siriano, eu já tenho ele escrito já uhum. também há alguns bons anos, né? Mas eu consegui acesso a muita informação de terceiros nesse último ano e também com a inteligência artificial me proporcionando esse tipo de qualidade de imagem. Aí eu falei, vou, lança, vou lançar esse também, né? Eu acho que mais um mês por aí ele, ele deve uhum. estar girando. Que louco. Eu queria explicar esse processo da inteligência artificial um pouquinho, uhum. Guru porque ela ajuda muito a desenhar, inclusive ela faz coisas aleatórias, fantásticas. Mas para você ter um desenho do jeito que você quer, uhum. não é um processo fácil. Não. É assim, é para cada imagem que você, que, que eu acho que está ok. Demora. É assim também no processo que eu faço das artes espiritualizadas, né? É, agora eu vou mandar um abraço. São 50 imagens. Que... O, o doutor Juliano Pimentel viu esse livro aqui e ele falou, como que ele consegue chegar ah, Nesse, é, É, Bom, nessa. Abraço para ele, tá no abraço interior aí. Pra né? ele é. Bom, vários médicos nos assistindo aí, doutor Juliano, Dr. Ricardo. <laughs> Vamos lá. Então, eu. Na inteligência, utilizando a inteligência artificial para desenhar, uhum. na você desenha pelo teclado do computador. né São, são comandos que você dá hum. e você vai ajustando essa imagem que vai aparecendo ao resultado que você quer. Mas para mim. É, a proporção são 50 imagens para eu provar uma, mas assim, no, no mínimo. É. No mínimo. Chega a ter, ser 300 imagens que eu faço para chegar ao, ao que eu queria. Né? Sim. E, e ele produz essas imagens de uma forma muito rápida e com muita qualidade. E evoluiu muito do, do primeiro livro que eu fiz, o Aliens Entre Nós, que eu já achei que o resultado ficou bastante interessante de imagens. Só que agora ele está entregando uma qualidade fotográfica. Então, o livro Os Sirianos é uma qualidade fotográfica. O próprio Avistamentos e Abduções, Já. ele tem. Quando o Eric liberatamente também te mostra alguma coisa do avistamentos e abduções, ele tem umas páginas que você olha você acha que é fotografia. E não é fotografia. Uhum. É desenho. Né? Desenho feito por inteligência artificial. É, é incrível. Eu tô, eu tô vendo ali que eles estão preparando ali, ó. Tem uma imagem melhor que a outra. Tem bastante coisa. É, o pessoal gosta muito, ali ó. Agora o, o eles liberaram ali os ah, tá, okay. sirianos, ali, se você quiser eu tô falar de lado, um eu tô pouco. do monitor. Uhum. Pode falar de frente aí, Essa é a quarta capa do livro Sirianos. Tenta falar de frente aí para a gente ouvir melhor ali Aqui? Tá bom? Essa é a quarta capa do livro Sirianos. Essa é uma é uma, é uma página interna, é uma imagem de uma, de uma página interna. Uma, é uma híbrida, né? Siriano com humano. Uhum. Pode girar a próxima. Essa é a capa do livro, Sirianos. Pode ir. Essa é a sua quarta capa, já foi. Ok, essa é uma, ela, essa é uma imagem que ela é mais... Ela tem um comprimento maior do que a altura, mas pegou a parte principal, porque é, os sirianos, o que que. Como eu vejo os sirianos, né, de que forma? Agora falando bem, de, bem da ufologia espiritual mesmo, né, os sirianos são felinos, né, não são só leões, uhum. são felinos em geral, e não são só leões brancos, né, são leões de, de todas as cores, de juba, de, de, de pelo. É, de, de tipo de roupa que usa armadura e eu achava que eu tava exagerando um pouco nas roupas dos, dos Sirianos até que a Mônica de Medeiros viu o material e depois que ela viu ela deu a explicação dessa história da das roupas bonitas né da vaidade sim e eu busquei essa explicação também nas minhas concentrações aí uhum. e a informação que me veio é que essas roupas essa vaidade dos sirianos não é uma, não é uma vaidade de ego uhum. eles usam essas roupas como uma homenagem a quem eles estão eles estão tratando a quem eles estão defendendo então é como uma uma noiva que se veste muito bonito para o, o noivo algo assim, né? então a gente a gente vê essas armaduras todas, então parece que é uma sensação de vaidade, assim. não é não é a vaidade do ego, uhum. né? É o, é o é o querer mostrar o belo, é isso que que me veio dos sirianos, né? e também tem essa questão, eles são, são leões, há leões no, no no planeta Terra, obviamente, né? são, claro. são mamíferos como nós só que há leões somente há um milhão, um milhão e meio de anos no planeta Terra. Hum. Então, como é que também você tem as informações que são praticamente senso comum por aí, das duas guerras galácticas que, que tiveram a participação dos sirianos, que já eram com, com a imagem de leões. Há 65 milhões de anos atrás, tudo bem, há 180 mil anos atrás que foi a Segunda Guerra. Galáctica, que, que o foco foi o planeta Terra, uhum. já há 180 mil anos atrás já havia os leões como hoje, em espécie, né? mas ia 65 milhões de anos atrás. Né? Então, eu gosto da bastante evolução também. Né? Então, é, como eles eram uma espécie que existia antes na Terra, por que, que eles têm a aparência de leão se quando eles apareceram primeiramente aqui na Terra, que foi na primeira guerra galáctica? Né, que ainda era literalmente tempo é, Jurássico, dinossauros não existia leões, né? Os mamíferos eram camundongos, né? É, é que há leões em outros planetas por aí, que Sim. eles que eles teriam sido trazidos para cá ou teria sido feita uma genética de forma a, a desenvolver a raça felina no, no, no planeta Terra, né? Isso é uma, é uma possibilidade que é, geneticistas escutei um pouco assim os, os cientistas mesmo né fala assim isso, o cara tá falando uma coisa meio <laughs> que, é, que não, não bate muito com a ciência né mas ora, que que o, o que é a ciência né você uhum. imagina o que eu costumo até comparar uma, quando, quando eu pego meu o meu GPS no celular uhum. coloco da rua A para a rua B ele me mostra tudo até o trânsito se alguém me dissesse há 15 anos atrás que eu teria isso na palma da minha mão eu ia falar não isso não vai acontecer isso é uma tecnologia militar para daqui a 50 anos né então tem muita coisa para se descobrir e a gente tem que estar tá de mente aberta nada do que eu falo inclusive eu digo isso no livro é, eu assumo com verdade absoluta Isso é uma verdade para mim sim né cada um lê encontra a verdade vê se faz sentido para ele um dia talvez nós todos descobramos qualquer qual que é a verdade, né? No momento é, é manter a mente é mente aberta. Né? <laughs> Muito bem, querido Enri Lodacos. Eu vou é só para a gente dar uma contextualizada. Pode até deixar nas imagens ali no Henry É o seguinte: tá todo mundo o que, que está acontecendo? Oh, meu Deus! Quem é o Henry O que ele faz? Por que ele <laughs> faz? Como ele faz? Não sei o que o Ale que gosta de recapitular. Vamos recapitular. O Henry ele canaliza as imagens das top linhagens extraterrestres. Ele é um médium. Ele é um médium, então ele canaliza e ele não tinha como expor isso. Ele falou assim: Ah, nossa, é um leãozinho, aí tinha uma pintura. Agora a inteligência artificial leva ele a ter um resultado brutal na questão de qualidade aqui, né? Enquanto não estiver passando, pode até colocar lá, meu querido Eric, quem quiser adquirir esses livros aí, ó. É aqui que você vai adquirir. Inclusive, você vai falar com o Eric, que é o Grace. A gente vai falar de todos eles, mas a gente vai falar bastante de ufologia mesmo. E tem o Avistamentos que não é não está vendo. Nós vamos mostrar algumas imagens hoje, inéditas, desse livraço aqui maravilhoso. Então, faça você ler uma resenha do que está acontecendo aqui. O Henrique é um médium, não é você que gosta de resumos. Ele é um médium, ele canaliza as imagens e por inteligência artificial e ele, ele bota uma foto maravilhosa que você vai poder ter na sua casa com esses livros incríveis. Quero já agradecer aqui o Cícero Damin, que teve aqui com a gente, que mandou hum, o superchat. Outro abraço para o Cícero. Manda um abraço. <laughs> Ele que veio com o Geraldo Lemos Neto, esteve aqui no estúdio. Grande Cícero. Me deu essa piritona aqui para a gente colocar no, no, no estúdio. Ó, uma piritona. Linda. Vocês que quiserem mandar cristal, eu aceito todos. Drusas, diametistas, pode mandar, que a gente vai pondo no cenário. Que todos os cristais são lindos. E fazem, e tem, todos eles têm uma inteligência. Inclusive, um dia a gente vai fazer um capítulo só de cristais, né? Que a gente esgotou as purpuritas do mundo aí, aquela vez lá, de tanto que o Américo falou da purpurita. E o nosso querido, quem mandou um superchat aqui também, o Guia de Delivery, indicando pra gente chamar o dr Oswaldo Shimota então nós vamos procurar sim com muito carinho ali né o nosso produtor vai ver isso em breve agora estamos com enrelodarcos aqui é, eu queria complementar uma coisa que eu acho interessante só com relação à inteligência artificial tá então assim é, é um recurso que é, não é tão simples de operar é, todo mundo fala não porque nossa é, é, <laughs> a inteligência artificial vai destruir empregos vai destruir a humanidade assim toda inteligência artificial para poder funcionar tem que ter um operador então ela não sai por aí fazendo as coisas, por enquanto. É, entendeu? Ela não faz, ela não sai por aí. Faz, só se tiver uma outra inteligência artificial mandando a inteligência artificial trabalhar. É. Que tudo tem que ter um input. Sim. Né? sim. Tem que ter um, um processo em que você adiciona os dados para que ela possa trabalhar em cima. Sim. Então aí tá muita gente perguntando como é que ele cria essas imagens. Então é isso, tá? Então são processos complexos é, que a gente não domina de inteligência artificial. Ele desenvolveu o próprio processo dele, então, processo próprio dele de desenvolvimento, tá, né? E aí ele conseguiu chegar nesses resultados. Então, ele falou para cada uma imagem ele faz sem Então, é um processo trabalhoso que, assim, não é nada que é, qualquer um que vá se aventurar chegue facilmente nisso, tá? Não é uma aventura para qualquer um. E eu mesmo que tô na inteligência artificial, já, já trabalho com pelo menos há um ano com Inteligência Artificial, eu, eu, eu digo que às vezes Dá uns eu, eu peno muito para chegar onde eu é. quero. Então, assim, não é um processo tão trivial assim. Outro ponto que eu queria colocar, que falar de tatuagem aqui, que eu achei muito interessante, né? Hum. Comentaram se essas, essas artes que o Edu faz poderiam ser utilizadas para tatuagem. E aí eu tenho uma, uma, um, um, uma, um ponto interessante, que é o seguinte, eu estava conversando com meu tatuador outro dia, como o tatuador, né? Que é o que tá, a gente tá fazendo esse trabalho juntos aqui, né? Uhum. O meu braço alienígena aqui, que está aqui. Eles, eles podem ver é que, que mesmo. ele tá inacabado, né? Então é ele vai... bonito. É, ele tá, ele tá inacabado. O que, que ele falou para mim um dia? Que durante um ano inteiro teve uma explosão, uma explosão uhum. de pessoas pedindo tatuagens de felinos, de leões. Uhum. Sirianos. E aí ele falou o seguinte, falou, ó, de cada 10 tatuagens... Oito eram de leões e felinos. Hum. E aí eu fiquei muito intrigado com isso, que eu fiquei imaginando: será que isso se dá por algum tipo de interferência da consciência desses seres na Terra uma, uma interferência mais intensa, uma intensificação dessa interferência Sim. siriana na Terra, que faz com que as pessoas tenham essa imagem? De beleza, igual né, o que já comentou, é que é muito o, lindo. ornamental, realmente. É. Isso fica na, na mente humana e as pessoas querem colocar esse desenho na pele. Então, queria que você comentasse sobre isso, querido Henri com sua opinião. Eu você acho que teve tá... um, um despertar né, dessa consciência de, de, de sirianos na terra. Eu acho que está acontecendo exatamente isso. Uhum. É, antes de. Vocês fizeram a postagem da, da agenda da semana, depois vocês fizeram a postagem no Instagram de vocês da. Da arte da, uhum. da live de hoje. Vejam os comentários. A quantidade de. Porque eu fui lá, vem, claro, curiosidade, uhum. eu ia aparecer, queria saber o que estavam falando, né? A quantidade de pessoas que afirma que, ah, esse, da, da página tal eu já estive com ele. Os sirianos, eu sonhei com ele, tenho sonhado com eles uh, há meses. É muita gente falando isso. Uhum. Né? Então o, o arquétipo do do leão ele é extremamente forte né uhum. não por isso os grandes reinos europeus todos muito embora não, não nunca houve leão na Europa né o leão é um animal é, da África da ali da Eurásia ali a partir do Oriente Médio até a Índia encostadinho ali com, com a Birmania né e Mianmar, com minha hoje chama é Mianmar, a Birmania então é, os leões estavam presentes nessa nessa área, né? Yeah. Só que as monarquias europeias usam o leão no, nos escudos, Sim. nos brasões, a né? A Peugeot usa. A usa Peugeot um... usa. E é bonito, é o mais bonito dos símbolos. O, o da... brasão da família real <laughs> britânica tem lá, a flor de lísio. É, em dois lados e nos outros dois lados são três leões, né? É. Então, Ricardo Coração de Leão não chamava Ricardo Coração de Lince. Lince tem na Europa, tudo bem, mas leão não tinha. Verdade. Né? Então o, o leão está é, presente na Bíblia de várias formas. Jesus é o leão de Judá. Né? Jesus não que, é o urso que, de Judá. O que quer dizer isso? Inclusive, comentaram aqui. Qual o significado? É, o, o, o Jesus, né, da, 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 como sendo lá da, de, de Judá, né, que é os dois, Israel e Judá, as duas partes que depois acabaram compondo o Estado de Israel. Né, é o leão justamente porque ele está defendendo a, defende a tribo, ele é imbatível. Ele é ele é a força que você não tem na selva uma força maior que o leão. Inclusive ele não é a força a força dele não está no esforço que ele faz, está na dominância dele. Porque quem caça na savana não é o leão é a leoa, uhum. né? Mas você pega filmes naturais às vezes você tem uma le... dez leoa cercando um búfalo. Então lá na dificuldade de matar o búfalo. Aí chega um leão, o leão resolve, né? Então ele é chamado na ação final, né? Então a gente, você tem também na, Jesus como leão de Judá, mas você tem muitas passagens bíblicas com, com o leão, né? Uhum. E, Sansão, que matou, que matou o leão, né? Pra, o leão, no caso, era uma força do mal que tinha lá dos filisteus contra, contra os hebreus. Então é um arquétipo fortíssimo, né? Eu queria até aproveitar que você já está falando de história. É, tem uma imagem clássica daquele, daquele rei assírio, né? Na, acho que. Acho que é na, no Iraque. Carregando um leão. Um leão. Carregando um leão. Que, e, e aquela imagem desse rei, na verdade, ele, ele seria o Anunnaki, né? Seria uhum. o, esse deus Anunnaki, Sim. que é um, seria um ser humano gigante que ele ele está ele, ele carregando Leão tá dando um machado o Leão está do tamanho de um gatinho perto tá do, do tamanho do de um gatinho ele, né? isso é uma seria uma referência a essa batalha de Orion essa batalha dos primórdios de ba, uma guerra entre Anunnakis e Sirianos, então é, olha isso é algo que eu vou querer estudar porque você pegou num ponto que eu nunca tinha nunca tinha pensado essa imagem ela é muito conhecida ela está nos altos relevos né, uhum. lá, né? Do, do, do Assírios, né? Uhum. E pode inclusive significar que eles, os venceram. venceram. Uhum. Porque o, o leão, né? E você olhando essa imagem, você poderia pensar: não, é um, é um filhote de leão. Ou não, é um gato. Não, não é um gato não é um filhote de leão. Porque uhum. eles teriam a capacidade de desenhar, que é muito diferente você desenhar um adulto. E ao invés de você fazer, um. você vai desenhar uma criança, você faz um adulto pequeno ele é uma criança. Não é. A criança é. tem traços completamente diferentes. Tem a cabeça maior, olhos, olhos maiores, membros mais curtos. Né? Então você você vê que na, nessa, nesses altos relevos assírios aí, que eu acho que eles quiseram realmente representar gigantes dominando leões. Uhum. Né? E, e essa é bem interessante essa colocação. Isso é bem legal de. Botar de objeto de estudo isso aí, para é, debate. Bem legal. Vamos começar a falar aqui do, do, do Aliens Entre Nós, então, que é o livro é, Vamos. A Primazia. Best-seller aqui, incrível, que só nós da Paranormal Experience temos aqui, que é o Aliens Entre Nós. Então, meu querido Henry Lodacos, aqui nós temos um pouco de tudo. Você eu vai trouxe, fazer um. Eu trouxe umas imagens aí, se o Eric quiser. Do, do Aliens entre nós é trouxe. Vamos então ah. melhor do que eu mostrar aqui é o, o Eric na pasta. Aliens entre nós, Eric. colocar lá. Vamos lá, ali ele, ele vai ter que importar as artes. Ali. Ainda não foi. É, eu posso ir lá auxiliá-lo nessa nessa tarefa. Tá, não, então a gente continua é, conversando vai aqui. Eu vou auxiliar. Tá, tá, vamos falar eu sobre sobre extraterrestres porque rola uma polêmica e você aqui é o que vai é, falar. E dar a sua opinião, porque você é um ultra especialista em nessa ufologia aqui, né? Que tem gente que fala, até a Suzy Mariada, um depoimento bem interessante, que ela tomou ela é um ótimo. pito de um, de um siriano lá, que ela falou que ela não acreditava. não paranormal, ela me contou a história. É? Então a história, mais ou menos, de uma forma resumida, é o seguinte, ela não acreditava que poderiam ter espíritos é, extraterrestres em formato de leão. E a Kátia Rigotti estava se apresentando na imersão paranormal. Uhum. Quando, pelo elevador, que ali na imersão era no segundo andar, para quem foi, a, a, o filho dela disse que viu uma luz só. Uma luz ainda assim, como se fosse um flash muito forte. E ela falou: o filho falou: Mãe, você viu a luz? Ela falou, não só vi, como vi uhum. o siriano. De dois metros e meio de altura. Uhum. Né? e depois vieram se não me engano outros sete ou cinco ou sete cirandos e ficaram na frente do palco, né? E vou te falar uma coisa se a Suzy Maria disse é, é interessante levar a sério porque uma excelente é, média. É, é forte ali a coisa. ali é o é forte é, é. E aqui no paranormal sentou nessa cadeirinha é, é porque tem alguma coisa boa para falar eu Nossa, converso então... muito com ela ela é muito boa ela é muito muito boa então eu queria que você falasse um pouquinho dessa polêmica de tem leãozinho, não tem leãozinho, tem cetóide, porque rola umas pessoas que gostam dessa ufologia mais mística, vamos dizer assim, uhum. né, que não é aquela né, do, do coisa física que só tem as latas, as, uhum. né, as naves. O que, que você tem a falar sobre isso? Fala aí o que você quiser. É, são, são duas vertentes da ufologia que é, elas é, têm uma, uma, uma congruência, um ponto em comum. Uhum. Que, que você encontra em pesquisadores é, como eu, né? Que a, que aceitam os dois lados, que gostam dos dois lados. Uhum. Que você tem tanto o fólogos causísticos que não aceitam de forma nenhuma isso. Uhum. Pegam, podem pegar um livro deles e falar assim, nossa, esses desenhos são bonitinhos, legal, não? Isso aqui é, tem nada a ver. Imagina, guerra galáctica, isso, isso acontece, né? É, mesmo eu não eu não quero dizer que eles estejam errados, né? É uma forma de interpretação deles, porque como eu disse, nem eu mesmo sei que, se eu estou 100% certo, né? Tô claro. Estou falando das informações que vêm que vem até mim, né? Sim. E você tem o, o, os ufólogos espiritualistas, uhum. você pega a Mônica de Medeiros. É. Eu acho que vocês aqui tiveram uma boa dose de Mônica de Medeiros de arrepiar. Oh. Foi. Então como é que você... Eu sei de algumas coisas de bastidores aqui, você sabe por quê, né? E como é que você explica algumas coisas dessas, né? Não tem a, a Mônica. Não sei se já falei para vocês, porque isso não aconteceu aqui. Mas eu cruzei com uma amiga minha outro dia que falou que esteve, cruzou com a Mônica de Medeiros. E a amiga dela estava conversando com a Mônica de Medeiros e ela estava pensando em alguma coisa. Enquanto as duas conversavam, uhum. e ela falou: Pô, será que, sei lá, seu caso com uma bicicleta? Era um, um pensamento dúbio assim: uhum. Vou para esquerda, vou para a esquerda. Ela estava pensando, ela falou que a Mônica parou de falar com a amiga dela, virou para ela e falou: Você está pensando isso e isso, né? Faça isso. Ela falou: A Mônica de Medeiros leu o meu pensamento. Sim. Né? Então, você. Isso não é uma coisa muito fácil de qualquer um acreditar. Né? Porque isso é, é muito fora do comum. Uhum. Né? Então, é... eu acredito. Né? Eu acredito. E aí você tem. Vários tipos de raça. Eu, é pena que não tem ainda lá. Não, queria... nós, nós vamos vai botar? Nós vamos, vamos botar. Eu, junto. eu arrumei com esses livros. Eu arrumei briga com o um fólogo, no bom sentido, né? Com fólogos fólogo ela quero mandar um outro abraço. Que você mandar para o Tiago Tiquete? <laughs> é, é muito gente é um boa. Tipo, Thiago Tiquete. Mas você é. arrumou briga com ele? Não, de forma alguma. O não Fofocas. De forma alguma e também com o fólogo dos espiritualistas porque especialmente nos meus pleiadianos, é, eu mostrei as pessoas não pleiadiano não tem nada a ver com isso não é assim uhum. eu falo assim como é ah os pleiadianos aí descrevem algo que para mim é mais parecido com arcturiano uhum. sendo que arcturiano não tem um tipo só também você tem o arcturiano nórdico você tem o, os arcturianos que para mim chamam de tenak e os que chamam de daur então você tem os, os arcturianos desse aspecto nórdico, que são brancos do, do, do cabelo. Uh, são azuis do cabelo branco, altíssimos. Você tem os outros que eles são negros, né são pretos. Você tem os asiáticos, uhum. porque eles estão em todos os lugares, eles conversam com todo mundo. Não tem sentido eles terem. Eu não estou querendo ser politicamente correto, não. Sabe? Não é, não é o, o, meu, o meu perfil politicamente correto, mas não tem o menor sentido. Eles, vem, eles eles conversam com a humanidade inteira. Como é que eles vão aparecer na China? Como é que eles vão ser identificados? Vão, vão, vão atrair atenção na China com um aspecto diferente de um, de um chinês, né? Como é que eles vão se, se, é, ser empatizados com um aspecto muito diferente de assim? Né? Então, uh, esse, isso e essa instância de três Arturianos diferentes foi um pouco mais bem aceita. Os meus Pleiadianos deu deu briga mesmo, né? Porque para mim veio a informação de que eles têm para começar são seres multidimensionais. Eles não precisam ter Pele. corpo, não precisam ter matéria. Sim. Eles, eles têm é, eles adquirem essa matéria quando eles precisam é, interferir fisicamente em algum lugar. Então quando, como quando houve as batalhas que eram contra é, Uh, alienígenas de terceira e quarta dimensão como os humanos que eram insetoides, os greys, os reptilianos, os zeta são são seres como os humanos da Terra, só que muito mais evoluídos tecnologicamente. Aí você tem os bons e você tem os ruins, mas assim como aqui no planeta Terra você tem muito mais gente má do que gente boa, né? Então eles para para inter, intervir nessa nessa guerra eles tiveram que se plasmar em, é, fisicamente uhum. é um sacrifício eu falo eu explico isso no livro né é um sacrifício que eles fazem para poder defender um, um, um posicionamento deles aqui no planeta Terra né que é realmente um planeta privilegiado assim de, de potencial de, de vida e tudo mais ali quem que tá aparecendo agora tá então esse é um pleiadiano Uhum. Esse é um pleiadiano. Então, a informação que tinha que me veio foi que os pleiadianos eles têm. É, eles, quando plasmados na forma física, Sim. eles têm. Metais. Né, a, eles são. Vira, acaba virando base de carbono, que nem a gente, né? Uhum. Seres da base de carbono, mas eles têm liga de metal entrelaçada na pele dele. Sim. Né, na, na área externa da pele dele. Porque isso protege contra a radiação e tudo mais. Essa é. é é assim que me veio e aí 90% dos outros ufólogos especialistas é, é, espiritualistas que viram falaram assim: "Olha, não não acho que é isso não". fala "Bom, tá bom, para mim é, né? Não tô querendo ser teimoso, não é, eu bato o pé assim que eu vi. É realmente vindo outro tipo de informação que a gente acaba recebendo, fala "Não, isso faz isso faz sentido". Inclusive uma tecnologia que os próprios Grays, eles mesmos deram para os Grays para os Greys sobreviverem quando fizeram o êxodo deles, que os Greys eram como se fossem animais de estimação de várias de várias raças alienígenas, né? Uhum. E se rebelaram e, e, e eles ganharam vários, por, por compaixão aos Greys, eles ganharam várias tecnologias, ganharam naves e falaram assim: tá bom, vão, vão seguir o caminho de vocês. Inclusive, essa tecnologia de, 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 dessa hibridização com, de, de, de pele com metal que é para proteger de radiação, né? Porque mesmo no planeta Terra aqui, até é uma das teorias da conspiração de que não se pousou na Lua até hoje é o cinturão de radiação que tem em volta da Terra, porque se, no, se o astronauta não passar muito rápido por ali é, é como você pisar na aquela você tem aquele corredor de brasa, sabe o que você faz Se você passar rapidinho, Dá. você não sente que você não troca muito calor. Então se você passar devagar, você se frita lá, e se estrepa todo. Mas o, esse cinturão de radiação que tem fora da Terra, é, em volta da Terra, né, ele, ele liquidaria qualquer ser que, que não tivesse preparado para isso. Agora está passando isso na tela? O cinturão é isso? Não, ou não, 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 não. Essas não. Aí são umas imagens do livro que falam da, das batalhas da, da, primeira, da Primeira Guerra Galáctica, que aconteceu 65 milhões de anos atrás. Então deixa eu só para contextualizar, tá. a gente está vendo aqui imagens do livro Aliens Entre Nós, que eu abro de vez em quando e mostro alguma coisinha, então hoje está o Henry Ludacos, que é quem canaliza, ele é um médium né, que usa da espiritualidade para trazer... É essas informações que de uma certa forma são bem confusas. As raças alienígenas, cada um fala uma coisa. E nós gostamos muito do trabalho do Henrique Lodacos. Vou pedir para o Edu, pro Edu, não para o Eric, colocar aqui o. O nosso que é esse banner? Se você quiser adquirir esse livro, que, que nós estamos mostrando, e nós vamos falar, inclusive eu vi aqui no chat que muita gente de Portugal. Que qual é o seu plano para Portugal, meu querido? Em já estamos mandando livros para Portugal agora. Primeira venda para Portugal uhum. e é a primeira venda que eu faço, digamos, no atacado. Não é uma quantidade grande, porque eu não faço muitos livros mesmo. Eu imprimo de 50 em 50. É uma. É uma impressão praticamente artesanal, Sim. um papel bom e tudo mais, por isso que não é um produto muito barato. Barato e caro é relativo, mas ele, se você for comparar com, a gente fala assim, é uma revista, fala, pô, não chama de revista, não vai. Deu <laughs> chama, trabalho pra Chama fazer. de revista não, né? É um papel mais robusto, né? Então a gente vai ter agora os livros disponíveis em Portugal para vender lá para Europa. E Ou como é que faz para quem tem muita gente aí? Aí, Portugal. Aqui ah, eu sai. aviso vocês, né? A Maria João, que tá montando o site lá em Portugal. Uhum. Né? Da bandeira a de a bandeira de Portugal ali. Sherminator. O Terminator que é o devorador de pão de Deus. <laughs> E aí, quando eu tiver tudo arrumadinho, eu aviso vocês, vocês dão um toque pro pessoal. Então, é. quem tiver em Portugal, Lisboa ou qualquer lugar, ou Europa também, porque chegando em Portugal, Sim, dá pra mandar fácil. ali pra Barcelona, pra Alemanha, França e seus amigos ali que estão tudo perto, só não vai chegar lá na Rússia. Lá <laughs> não chega. O, é, meu querido Henry Lodacos. Sim. É, volta lá naquele pleiano metalizado ali, dourado, pra gente, pra gente entender uma coisa Com o Eric. Isso. O Eric pode pode ir não joga na tela pode ser vai isso aí. volta eu gostei bastante desse desse play aí pode pode subir é isso tira o banner ali tá o me diz uma coisa vamos lá né hum. é, então você tem aí um, um, um ser com uma pele com metal fundido nela então seria sei lá um, algum algum metal similar a ouro, por é, exemplo, é fibra de metal. Tem que para ser resistente à radiação, tem que ser metal nobre, né? Ouro, platina. Uhum. E, e, e falando de ouro e de platina, que isso já até tem filme aí, cinema que fala disso de alienígenas que vem para a terra atrás de ouro. E se pergunta, uhum. ah para que o alienígena viria na terra atrás de ouro. O ouro ele é importante em qualquer lugar. Ele é, ele é raro, então qualquer coisa rara e útil como o ouro que é super condutor, é super ductil, né? Você pode esticar um, um grama de ouro para um metro de comprimento, né? É, é importante em qualquer civilização, em qualquer civilização, né? uhum. e... Nesse caso, só para a gente entender o que que, como é que a informação chega em você? é, é, uma, é uma sensação é uma não. imagem, uma imagem se cria na sua cabeça e aí você tenta espelhar essa imagem na inteligência artificial. É, isso? é são, são, são pacotes de imagens que vêm para mim. É, eu não recebo nada auditivamente, uhum. eu raramente sonho uhum. com alguma coisa. Eu tenho lá o meu ritualzinho para me concentrar, né? que é secretinho lá, que eu fico lá na minha. A única coisa que eu falo é assim. Fico 10 minutos em silêncio, desligado, e a partir daí eu vou criando. O que vem para mim são são pacotes visuais, uhum. são telas mentais. Uhum. Né? Às vezes não muito precisas, mas me direcionam para o, o que eu tenho que ter. Ah, cria um ser que tenha uma cabeça um pouco mais arredondada, os olhos um pouco mais humanos e que seja prateado. Uhum. E aí, a partir disso. Eu vou criar na, na, naquele critério que eu falei, às vezes eu nunca consegui de primeira, isso nunca aconteceu. A minha média é 50 desenhos para um aprovado. Uhum. Tá, e... tá pode mostrar mais ali que mais tem de imagem interessante uhum. lá o querido Eric. Então tá, então, uh, eu gostei muito desse dessa, dessa leitura. Tá. Aí tá. Tá, esses aí são os capelinos que também são, são objeto de bastante discussão e os capelinos para mim eles são todos negros né uhum. eles são todos pretos e por que isso é, qual que é a origem do ser humano o ser humano o Homo sapiens no planeta Terra é a África uhum. todos nós viemos da África né? a gente pode ter hoje eu posso ter a, a pele um pouco mais branca do que um africano típico mas eu sou africano do mesmo jeito uhum. se você for voltar atrás for voltar atrás voltar você vai ter lá o casal primordial que, é, que, que estava na África e que deu origem a, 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 aos Homo sapiens todos. Uhum. E todos nós, sem exceção. Né? Inclusive, na, na, no êxodo do Homo sapiens da África para o resto do mundo, né, tem um documentário muito bonito do History Channel que mostra o que seria a, a, a primeira mulher que deu a luz fora da África. Que todo mundo, todos nós que temos alguma. Alguma descendência de, de fora da África, por exemplo, eu, eu, a minha, minha a ascendência europeia, por exemplo, todos nós descendemos dessa mulher. Todos. Gengis Khan descendia dessa mulher, o, o austríaco do bigodinho descendia de, dessa mulher, né, que foi a, a, a primeira africana a, a, a sair no êxodo, provavelmente há 100 mil anos atrás, do Homo sapiens, que foi para a Eurásia, depois se espalhou para o resto da Ásia e tudo mais, atravessou o Estete Bering, veio aqui para as Américas. E quando foi para a Europa, é, esse homo sapiens, mais ou menos 50 mil anos atrás, encontrou outro hominídeo que era o homem de Neandertal, que era o hominídeo europeu, que tem uma corrente que fala de, de ufologia espiritual que diz que os homens de Neandertal também eram um experimento alienígena, uhum, uhum. né? Só que o homem de Neandertal menos evoluído tecnologicamente do que o, o Homo sapiens encontrou o Homo sapiens e foi dizimado. Ele aí é que tá, Ele não foi dizimado, né? É, Dizem então aí é uma coisa mais da genética, né? Que todo mundo que não tem o cabelo totalmente preto ou o olho totalmente casta escuro é uma mistura do Homo sapiens com com um pingo desses homens de Neandertal, porque eles tinham olhos claros e tinham cabelos de outra cor. Uhum. Né? então de repente o homem neandertal está dentro de mim também uhum. né por causa, por causa do meu fenótipo está hum, né? dentro de todos no caso né um, não é um não, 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 um. taria, não não estaria é, não estaria dentro dos chineses por exemplo que os chineses ah, sim, eles sim. todos têm uhum. o cabelo de uma cor só e os olhos de uma de uma cor só né então a gente é, vai vendo que essa a evolução do, do, do homem do Homo sapiens né se ele veio da África e tem essa corrente toda espiritual de que eles são um, um trabalho alienígena de criação do de, de aprimoramento da espécie Homo que tinha lá Homo erectus, aquilo tudo, poxa, tem que ser, não tem e, e são de capela, não pode ser branco, não tem como ser, tem que ser seres super evoluídos que é, é, escolheram essa essa roupagem, né? Para estar na parte física, porque eles também não precisam mais ter uma casca como nós, né? para agir por aqui, que foi o que aconteceu na Segunda Guerra Galáctica, que o foco também era a Terra, né? mais ou menos 180 mil anos atrás, quando teve o, o desenvolvimento, o aprimoramento do, do Homo sapiens. Muito bom. O que, que temos mais Deu aí? Deu para do... explicar? tá, tá, uhum. tá, tá coerente para você? Aliens Entre Nós, aí que é um livro... Olha só que legal isso, isso é aí. Uma reptiliano. Uhum. Tem vários tipos né de Tem reptiliano. Tem vários. Lá, Eu peguei umas são... pais. Uma... Esse é um arcturiano clássico, clássico mesmo, né? Uhum, ó. É uma das três. Azul de com de cabelão branco. Isso. Esse aí é um andromedano, né? Esse Andromedano, inclusive, a Suzy Mariá conversou, falou dele aqui no ar, né? que ela já, tinha visto, ela já tinha visto essa imagem e ela já tinha visto essas tatuagens de ouro, né? que, que, são, que são marcas de, de, de conquistas de, é, intelectuais entre eles. Né? Então eu fiz isso muito antes de eu sequer conhecer a Suzy Mariá. E quando ela viu esses, esses Andromedanos... Né? Andromeda, inclusive é outra galáxia, né? não é nem a nossa Via Láctea. Né? Andrômeda fica a 2 milhões e 500 mil anos-luz anos aqui da, de distância da Terra. Né? Os Andromedanos e os Oriones, que têm essas tatuagens de ouro, ela falou é isso mesmo que eu, que eu tinha de imagem desses dois tipos de seres. Então começou a... a que é relativamente recente, né, que lançou o livro, começou a, a essas pessoas me trazer essas informações de que eles já tinham visto isso, hum. né? Então, fez muita coisa... fez sentido. Certamente tem muita coisa para descobrir ainda e muita coisa que eu tenho que admitir, que eu vou ter que atualizar, que eu vou ter que trocar, que eu vou, que eu vou aprender, que eu vou atualizar, né? Não, isso não tem nada de, de um processo definitivo aí, né? Isso é uma... É uma ideia em construção, né? é uma verdade em construção para mim que eu resolvi expor para os outros. Muito é. bem, então eu vou. É, vou é, esse, esse livro Aliens Entre Nós, que é esse livro clássico aqui que eu sempre mostro, aqui, é foi canalizado pelo Henry Lodacus. A gente deu uma passeada. Nas principais, mas assim, eu vi que tem gente no chat falando assim, ah, reptiliano não é assim. Lá tem diversas tem páginas com vários tipos de reptiliano. Então é legal porque você pode comparar. Ah, não sei quem falou assim, não sei quem falou assado. É um livro completão. Aqui a gente não vai mostrar o livro inteiro, obviamente, né? Mas é muito, muito interessante ali ó, a, a, as colocações do Enrelodaco. Você pega uma página qualquer aqui. Aí você consegue ver, assim, ó, vários, vários subtipos de extraterrestres e, e muitos. Aqui, por acaso, eu coloquei nos Grays, que são os mais comuns, né? Sim, que todo mundo sim. mais fala. É. Hollywood os tornou mais comuns, né? É verdade. Uhum. É, Tem um, um, um povo aqui que, tá, que é, tá problematizando a questão da evolução dos Homo sapiens na Terra com alienígenas, uhum. tá? Isso é uma coisa que a gente trata aqui nesse canal, acho que desde o dia número um, uhum. que a origem do ser humano seria uma origem extraterrestre, né? As versões elas divergem, obviamente, né? De qual raça teria sido a responsável por essa uh, semeadura, digamos assim, né? De, de material, salto evolutivo de material também, né? genético, né? Para isso, então Cada um está apresentando sua versão, aí vocês podem assistir todos os 300 programas desse canal. E aí você vai cruzar as informações e aí você vai chegar num resultado. É. Eu tá gostaria bom? de falar que eu sou super adepto da teoria da evolução, não sou uhum. <laughs> é, criacionista. No, no, inclusive, algumas fotos até que eu trouxe aí de pesquisa que eu faço. Eu tive a oportunidade de ir nos principais lugares que Charles Darwin, que é um dos meus heróis também é, foi um deles foi o, o país de Gales um lugar chamado Comúidval que ele fazia várias pesquisas lá e Saquarema, no Rio de Janeiro que pelo incrível que parecia eles davam e teve lá que é onde eu tenho o caso é onde eu relato um caso ufológico eu estive em Galápagos né? tem uma foto minha aí, que eu fui lá pesquisar em Galápagos também essas coisas então é, essa parte da evolução é, há várias verdades que a gente pode aceitar, né? e aí uma delas que parece ser meio refutável mesmo entre os cientistas é o salto, o salto evolutivo que deu do, da última espécie Homo até a espécie para espécie Homo sapiens, né? então um salto evolutivo meio inexplicável, talvez a explicação seja uma dessas que eu falei aí de dos capelinos, né? É de uma interferência, interferência na genética, na genética, interferência direta para o aprimoramento, isso. Muito bom. O que, que você tá montando aí agora, Eric? É, é gray. Grace. Tá. Pode já coloca essa imagem aí, então. E aí você, pode, enquanto você deixa ela aí, ele vai comentando, pode isso. Tá bom. Essa é uma é uma imagem de um Gray que recepciona é, viajantes astrais. Hum. É, então é um gray que eu chamo de etéreo, tem gente que chama de etérico também. Então essa é a, é a forma, é o desenho que me veio de um gray dessa dessa categoria. Uhum. Quer mostrar outros da pasta Grace? É, ele vai ele vai ele vai puxar aqui. Tá. É, você pode deixar ali é, na, na tela o Eric e aí você só vai trocando. Isso, agora você troca ali aí pronto, aí. O... o grace é, eu vi que tem algumas coisas de tipologia física tem órgãos Sim, internos tem. O, como é como é que chegou nisso em você tá. como é que como é que essa fui a, longe para buscar a esse parte tipo biológica de ah. tá. em 87, me, é, eu fui morar quatro meses na Alemanha com minha irmã minha irmã estudava na universidade lá de esportes na Deutsche Sport Ochulen e eu tinha estudado aqui em São Paulo na é a União Cultural Brasil-soviética. união Soviética. Eu sou alfabetizado em cirílico, leio e escrevo muito embora não, praticamente não fale nada de russo. E eu estando lá na Alemanha, estou falando de 87, ainda tinha a Alemanha era dividida, o Muro de Berlim, e eu tive a oportunidade de ir para Moscou. Aquela, tudo naquela época a gente era feito a base de carta, escrita. E eu me correspondia com o pessoal de lá, eu já corria atrás desse tipo de informação. E o cara falou, é, eu ta, estava eu em colônia na Alemanha, na época Alemanha Ocidental. E ele falou: Você tem a possibilidade de vir aqui para Moscou?. Falei: Moscou era a União Soviética, ainda, não era a Rússia. Né? Virou Rússia agora, de novo, depois voltei em 2011, mas estou falando de 87. Aí tentei, solicitar o visto lá da Alemanha, consegui, fui para a Alemanha Oriental, peguei um avião e fui para Moscou. Tem uma foto minha em Moscou aí, nessa época, eu era criança, tinha 21 anos, fui sozinho no inverno. E lá é, eu conheci esse cidadão, ele era alemão oriental e ele morava em Moscou. E ele me deu uma série de papéis, que eu tenho esses papéis guardados até hoje, junto com o meu visto russo, porque os russos não carimbavam, os soviéticos não carimbavam o visto, os passaportes brasileiros, que o Brasil tinha acabado de sair de uma ditadura militar e achavam que era perigoso... Se os militares pegarem o meu passaporte e virem que eu estive na União Soviética, acharem que eu não era uma pessoa que, que, que merecesse muita liberdade. Então, eu fui até lá, e lá ele me deu uma série de papéis, de, de vários desenhos que tinham. Disse ele que tinha trabalhado no, no Programa Espacial, encontrei com ele um lugar chamado Cosmos, que tem perto de Moscou, que é o Cabo Canaveral, quer dizer, na verdade é um museu, ele é uma base aérea e ele é um museu e ele já tinha uma base que fica em, em Baikonur. Né? Baikonur era a União Soviética, mas hoje pertence à Rússia, mas está dentro do Cazaquistão. E ele me deu esses desenhos, e eu guardei. Né? Eram desenhos bastante rústicos, que ele disse que ele teve acesso. Que eles têm lá vários seres e várias naves. É uma coisa muito parecida com a Área 51 americana. Né? E ele me deu, e eu, e eu passei esses desenhos para a inteligência artificial, com a minha interpretação tentei dar a maior fidelidade possível pro tipo de órgãos que ele tinha, que ele descreveu e eu, eu, não, eu não trouxe essa imagem mas se você quiser eu mostro, eu, mostro. É, eu vou pedir pro Eric colocar o banner ali do Aliens Entre Nós, que quem quiser também tem esse livro aqui que é o Grace, esse livro também é do Henry Lodacos e tá mostrando que existe muito mais do que vocês só imaginam. Que é esse aqui que é o Gray clássico. Esse aqui também, que todo mundo conhece, dos olhos mais amendoados e cinzas e tal. Qual página que você quer aqui, meu querido Tem Henry essa. Lodacos? Tá, é. então você esteve na antiga União Soviética e encontrou um, um cidadão uhum. que tinha. Eu já me correspondia com ele. Aham. Uhum. Né? Por carta mesmo? Nesse livro aqui, ó. Que você pode ter na sua casa, obviamente. Aqui, ó. Você tá vendo aqui, ó. Olha que legal isso aqui, ó. Outros tipos de gray aqui, ó. A gente vê dentro do corpo. Tudo isso você buscou esse conhecimento pela área 51 lá da, da, da você, Rússia. Da, é um é. equivalente deles, né? Só que lá uhum. tudo muito mais fechado. Né? Só que é, eles, eles devem ter, inclusive, bem mais coisa que os Estados Unidos, porque. A Rússia é um país com extensão muito maior do que os Estados Unidos. É. Então, tem mais espaço para acontecer fenômenos, tem mais áreas desabitadas, né? Uhum. Você tem o fenômeno lá de Tunguska, que inclusive é um nome de um tipo de grey, grey de Tunguska. É, esse caso de Tunguska é fantástico, É né? fantástico. É, se quiser é. contar um pouco o que aconteceu é, lá em começo, Tunguska. É, Tunguska é uma região lá da, da, da Sibéria, né? daquela vastidão lá das... Da, da taiga siberiana da Rússia, vamos falar União Soviética, né? de 1917 a 1989, 91 na verdade, né? De 89 para 91, era a União Soviética, a Cortina de Ferro, mas em, em 1907 ainda era, o, ainda, ainda era o Império Russo, né? ainda era o Czar. E o Czar mandava várias expedições de, de cartógrafos, né? e militares para para mapear toda aquela área de lá. E um dia eles chegaram lá e viram uma devastação assim equivalente a um, uma explosão nuclear na na, na taiga assim, as, a floresta toda queimada no meio da onde só deveria ter neve e, e pinheiros, né, aqueles aqueles evergreens, aquelas aquelas árvores que nunca ficam sem folha, né? Tava tudo destruído, tudo queimado. E foram Perguntar para os habitantes locais, né? Tem aquelas aquelas é, etnias todas lá da, da Sibéria, né? Os Goldia, aquele, aquele, aqueles povos todos que moram lá desde tempos imemoriais, né? E eles falaram que um dia veio um objeto do céu e furou o a, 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 a taiga, né? E queimou tudo ali. E, e, é, a taiga é a floresta. É, a taiga é a floresta. Tá. E queimou tudo ali e deixou aquele rastro de destruição. Né? Então, esse ficou conhecido como um incidente de Tunguska. E eles olharam, tem uma, um, uma corrente de... É, e deixou uma cratera né lá. Deixou, deixou uma... uma cratera mínima. Uhum. Essa que é a questão. E tem uma corrente de, de uh, astrofísicos de, diz, que diz que o que passou por ali em Tunguska, se eu estou lembrando do meu amigo Alexandre Bava me falando isso quando a gente era moleque, já discutindo sobre Tunguska, isso no, no ginásio, que teria sido um buraco de minhoca que se deslocou é, pela terra, saiu de um, entrou por um lado e saiu pelo outro, e teria sido em Tunguska. Isso é uma outra... é, o que, que é um buraco de minhoca? Explica para a um gente. Um buraco de minhoca é uma conflagração de, de gravidades. Sim, seria um buraco negro. É um buraco negro de tamanho infinitesimal, pequeno. Mas que também liga um ponto A a um ponto B, sendo o ponto A podendo ser num universo e ponto B no outro. Uhum. Né? Ele é o um, um buraco negro, ele é uma coisa massiva, a, absurdamente gigantesca. Uhum. E o buraco de minhoca, ele é um micro buraco negro para encurtar um pouco. É, eu vi os documentários de, de Tunguska que tinha lá uma ficou uma cratera uhum. e ficou uma cratera é, encharcada de água. E aí é, eles tentaram drenar aquilo ali porque achavam que tinha algo ali embaixo, uhum. né? Então lembro que teve uma expedição de, dificultíssima, assim extremamente difícil. Eles tentaram drenar a cratera que estava encharcada de água e tal, não sei o quê, em busca do suposto meteoro uhum. e não encontraram, não encontraram nada. Nada. É. Não encontraram uma craterinha nada. tinha, tinha uma cratera lá, mas não tinha nada lá dentro não tinha resquício de meteoro nenhum que tinha, que tinha mas a floresta inteira assim ficou devastada Devastou e você tudo. você vê explosão as, nuclear. É, é, é muito legal que você vê as, as, as imagens né que você vê as árvores todas de pé assim aí elas ficaram todas orientadas né para para os lados assim ela ficou tipo tudo espalhada então é radial né uma explosão ah, então foi uma radial. coisa foi uma coisa muito interessante é. nunca se descobriu exatamente o que aconteceu tem um, um ponto que não é ela não é uma reta assim uhum. é. é um ponto que espalha radialmente a destruição isso foi isso foi Tunguska mas é interessante lembrar uh, o pessoal que quando essa Tunguska é objeto de estudo até hoje né e mas em 1907 para você se deslocar de do centro civilizatório lá russo lá Moscou São Petersburgo até até a taiga lá onde aconteceu esse incidente eram um, talvez um mês e meio de, de viagem né? e muita coisa aconteceu muita gente já, já tinha passado por lá, tinha mexido nas coisas, tinha adulterado, mudou as estações. aqui a gente no Brasil a gente não tem muito esse conceito de mudança de estação mas lá o inverno é um é infernal infernal de frio né e o verão é insuportável de mosquito, e, então lá as, as, as estações do ano fazem muita diferença. Elas alteram muito a paisagem. Coloca ali, então, agora outra imagem. Ali o, o Eric, não, não, isso ali embaixo, ali. não, não. não a, essa mais dividida que tem, não, não, essa aí. Isso tá, uhum. essa é do livro também. Bom, essa é do livro do Grace, né? Que existem vários tamanhos de Grace. Isso é uma, uma unanimidade. Bom, unanimidade total não existe nada, mas é uma quase que uma unanimidade até entre os ufólogos casuísticos o, o estilo do, dos greys que tem, né? que é a greys de vários tamanhos uhum. então esse aí é um, é um eu peguei vários vários relatos que eu tinha fiz lá uma, uma, uma compilação dos tipos por altura e isso aí é um resumão dos tipos de grey com altura, você tem de dois metros de altura que são os greys, que a gente chama os greys militares principalmente são os greys que tomam conta das naves quando elas são estão aterrizadas ou são os greys que são usados em batalhas por aí mesmo não ato nome militares até o grey pequenininho ali que é o, que é o mini grey né? que é um é um, é um grey bastante comum em avistamentos também tá vai mostrando mais eric pode ir trocando ali isso aí são uh, é um, seria o mesmo Gray em posições é isso, diferentes. Isso aí é. É, o, é o mesmo Gray em estado relaxado, em, esta, em início de estado de estresse, em estado de estresse total né, de ataque. Isso é, também é segundo relatos de, de abduzidos e avistamentos. Essa, essa imagem também é do livro do livro Grace. O muita gente fala que os Grays, né, os aliens, eles não têm essa, esse fervor emocional. Como você avalia isso? Eles não, eles não têm, eles não representam, manifestam emoções, não é? Nesse caso aí você tem um gray, isso aí, é uma coisa é, é uma reação disruptiva. Ele, é, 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 isso aí é uma reação de, de estresse, um sentimento de ameaça que eles têm. Hum. Então ele está se defendendo. O que informação que veio para mim é que os greys não têm o, a necessidade do, da sensação do belo, que não estava falando no caso dos sirianos. Uhum. Tudo para eles tem que ter, pode ter um visual totalmente espartano. Inclusive, eles não têm paladar, então eles podem comer qualquer coisa que não faça mal para eles. Uhum. Eles comem de tudo, desde que alimente, eles comem, porque eles não, não sentem é, gosto, né? E eles não têm é, atividade artística de entretenimento. Então, não tem uma banda grey. Eles não se interessam por arte eles são eles são é, é, primitivos no sentido de que eles é, existem para cumprir uma tarefa que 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 a sociedade Grey lhes dá inclusive em função até da própria morfologia deles né os menorzinhos pilotam os maiores são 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 militares porque têm mais força física porque os Greys são seres físicos que nem nós da terceira e da quarta dimensão que depois eu queria explicar como terceira e quarta né o que que o que, que eu quero dizer com isso então eles uh, eles ele, mas eles têm estresse eu tenho um relato no livro avistamentos e abduções que eu fui até o Alasca isso foi em 1996 colher esse relato eu tive outros motivos para ir para lá mas eu aproveitei e fiz isso também em 1996 uh, em, em Girdwood, do lado de Anchorage em que eu tenho uma imagem de um de um gray que está naquele estado de estresse que ele encontrou no meio da madrugada com uma com uma nativa Inuit, né? Esquimó. E ele, ele se assustou e ela se assustou e ele fez essa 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 pose de ataque para ela e depois sumiu, saiu correndo. Uhum. Quer, se já quiser explicar então o conceito de 3D e 4D para alienígenas, então nessa existência física pode tá. ser já... Não, não é tanto para alienígenas, acho que isso é, é, um, é um conceito mais de, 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 de física prática mesmo, né? A gente tá aqui num ambiente... Tridimensional, né? altura, largura e comprimento. Isso é, isso é meio óbvio. Né? Só que quando houve a criação desse universo, que lá no, lá no Big Bang, 14 bilhões de anos atrás, agora estão dizendo que pode ter 24 bilhões e não 14, né? que tudo que existe nesse universo estava comprimido Comprimido num ponto, num, numa singularidadezinha, num ponto material e explodiu. Ali foi criado um negócio chamado tempo. Né? então a gente está aqui nessa dimensão presa nesse tempo então a gente está nas três dimensões com o tempo passando uhum. né? o tempo é o para mim o... o tempo é o meio onde se desenrolam os eventos claro. uhum. isso para mim é o tempo então é isso que eu chamo terceira e quarta dimensão a quarta dimensão seria essas três dimensões somadas ao tempo que é algo que nós seres físicos estamos presos mas os seres multidimensionais não eles estão, eles estão em quinta, sexta, sétima, décima, primeira é, dimensão e eles não são presos ao tempo. O tempo não significa nada para eles. Inclusive, você gosta muito de cinema, eu também. Você deve ter assistido aquele filme A Chegada. Uhum. Então, os alienígenas da Chegada, eles falam uma coisa muito interessante quando eles se comunicam com a. Inclusive são cefalópodes que, que tem no meu livro, né? E eu não tinha a menor ideia desse filme ainda. Quando desenhei esses cefalópodes. Né? Ele... O, o, o pessoal está perguntando se um, se um alienígena, um grey ou um alienígena de qualquer de espécie, ele poderia sorrir. Mas aí eu já até emendo é, novamente essa pergunta que é, muitas pessoas relatam encontros com arcturianos, por exemplo, pleiadianos, e, e são tomados por, por um sentimento de amor, uhum, sim. de acolhimento, uh, de carinho. Então existe essa necessidade de uma feição uh, feliz de, de, de sorriso, por exemplo, ou o sentimento já tomaria conta da pessoa que está em contato com essa entidade? Não, com, se for em contato com o Grey, em função do aspecto muito diferente deles e da e, e, e de toda essa história que se que a própria Hollywood criou em volta de Grey, dificilmente alguém não vai ficar apavorado, uhum. porque é uma visão bastante eu acho que em Saquarema eu vi dois de muito de longe, que foi a única vez que talvez eu tenha visto algum ser alienígena, que eu falo no livro Avistamentos e Abduções, né? E os greys, da informação que eu me venho, eles não têm essa história de empatia, eles não criam família, uhum. né? É, e, então, eu nunca ouvi falar de um grey sorrindo, não. Nunca, nunca, nunca ouvi falar. E, e E os multidimensionais, eles são... É, têm... Tem, tem relatos e tem desenhos deles sorrindo, deles em posição, em, em, em posição de amor. Só que eles exalam essa bondade, eles exalam uma, uma, uma divindade. Uhum. Você, quando está na presença de um ser desse, você sabe que você está seguro, você sabe que você é, vai ter um ensinamento, que você vai ser acolhido, que você vai aprender, que você vai ser protegido. Né? Então, também tem gente que conversa com esses. Esses seres multidimensionais, vamos pegar um arcturianos, por exemplo, ou sirianos, né? E elas recebem a informação de todas as formas. É, algumas ouvem, né? algumas recebem esses pacotes de imagens, né? algumas são só a transmissão do sentimento puro. Uhum. Né? Mas essa transmissão do sentimento puro é só dos seres superiores, os seres iguais nós, que os seres da terceira e da quarta dimensão, não. Eles não. Eles, eles, a sensação que você tiver deles vai ser a sensação que a, o visual deles te passar. Né? E aí tem alguns relatos, e não são poucos, de que os Grays têm uma capacidade telepática muito grande. Né? Para hipnotizar, para fazer aquele trabalho todo que eles fazem na abdução, de pegar o... o o espécime humano e fazer X, Y coisas com ele, depois devolver, com a memória apagada, né? paralisar a pessoa, seja com, com armamento que, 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 que tem essa capacidade que a gente não imagina que possa ser, mas eles estão milhões de anos na frente da gente em evolução tecnológica. Né? Em evolução espiritual, não, eles não estão, mas na tecnológica eles estão tá aproveita então já conta então alguns casos que você teve os, as ocorrências experiências que você teve com contato tá. né? seja com os seres ti, ou nada tá. eu tive eu tive bastante eu tive poucas experiências né hum. de avistamento mesmo eu diria que eu vi duas vezes uhum. né? bem poucos significativos na minha opinião eu gostaria de ter tido uh, avistamentos melhores um quando eu era criança quando eu falei lá em, que eu acho que eu tenho certeza que era disculvador lá em Goiânia, um outro em Campos do Jordão, já era bem mais velho, é algo que já tinha uns 30 e muitos anos de idade. Né? Agora, em Saquarema, e eu relato isso no livro Avistamentos e Abduções, em, em Saquarema, no ano novo de 94 para 95, a gente estava lá, a gente, tem uma, a gente tem uma casa lá. Saquarema é uma cidade de praia, que fica no litoral do Rio de Janeiro, 90 quilômetros ao norte da cidade do Rio de Janeiro, né? E naquela multidão do, do Ano Novo, lá, queima de fogos, apareceram umas luzes, que não eram os fogos no céu. Elas apareceram e passaram por cima. Esse é, uma, é uma pequena faixa de terra, assim que fica entre o mar e uma lagoa. Atrás, né? Uma faixa de uns quatro quarteirões no máximo. Apareceu no mar, por cima, saiu e foi para a lagoa. E na lagoa pousou. As pessoas. Eu vi descer na Lagoa, mas não vi. Eu vi de longe que estava descendo na altura da lagoa. Tá bom. E ficou por isso. E ficou por isso mesmo. Eu não bebo álcool, não fumo nada de estranho, nem cigarro muito menos, né? Então não estava chapado. Chapadão. Né? E também outras 30, 40 pessoas que viram podiam estar com uma cervejinha, mas não estavam loucas, não. Aí no dia seguinte, eu acordos, foi no dia primeiro a passagem de 31 de dezembro de 94 para primeiro de janeiro de 95. Aí eu acordei cedo, que é o Também durmo cedo. Vi os fogos e vi esse fenômeno e fui dormir. E saí, peguei a bicicleta e fui, fui andar ali perto da lagoa. E eu vi de longe dois. são dois seres cinzas fuçando na. Ou eram duas pessoas com uma. Um macacão que cobria o corpo inteiro. É, um macacão <laughs> cinza muito estranho um cabeção. Ah. É, já... ou, ou, ou eram seres. Eles olhavam. Estavam procurando alguma coisa na água, né? Você chegou a fazer imagem disso? Não, eu estou falando de 1995. Não, então, me digo, agora. Eu tenho, eu está no livro. Vamos ver. Desse li... Tem algumas imagens do Abdução? Tem, tem. Ou, ou já está montado ou não? não, fica meio. Não, pode. Eric, você consegue, Eric, você consegue acessar Primeiro, a pasta? Primeiro, antes de tudo, esse é o livro. Inédito aqui, avistamentos e abduções. Qual é a desse livro aqui? Vamos contar. Esse, esse aqui é o único que não está à venda. É, não está à venda. E o que, que nós estamos programando para um futuro não muito distante? Um evento. Um evento físico, não vai ser projeção astral. É, no 3D. Vocês vão estar lá na carnicidade. <risos> <risos> Eu tô brincando, mas vai ser um evento, igual a imersão, mais ou menos, em que nós vamos levar um Enrelodacos. Para contar todo esse conhecimento dele. Não é isso, meu uhum. querido Terminator? E as pessoas que. Não é isso, meu querido, em Relodaco. Se eu estiver falando alguma coisa errada, me corrija. Fala, se Falar alguma coisa errada, eu falo. Porque aqui é o... o livro é... é seu. Mas, enfim. E quem for nesse evento, que ainda não tem nome, é uma interrogação. Quem comprar o ingresso, automaticamente vai ah, isso. ter esse livro. É livro. Isso. Avistamentos e abduções. Porque esse livro aqui é brabo. Esses aqui são incríveis também, maravilhosos, mas esse aqui é só para quem realmente quer estudar. É, esse é ufologia. É e que... esse é ufologia. Relatos mesmo. Relatos e aquela coisa. E a gente vai mostrar alguma coisinha aqui, um ACP apenas dele. Uma... <laughs> apenas um, um pouquinho, assim, para dar aquele gostinho, né? Eu tô aqui alisando ele, aqui, ó, que maravilha. Sinto energia de livro bom. Então vamos lá, meu querido Eric. É, mas calma aí, o. Desculpa te interromper, meu, meu querido. Guru. É que eu interrompi o R.N. Lodacos claro. quando eu perguntei dos avistamentos dos seres que ele viu na praia. Ah, é? E aí ele falou que tem as artes, que você uhum. recriou as artes 20, não, 30 não anos sei atrás? Isso tá ali. É, eu desenhei há 20, 30 anos atrás, guardei, não consegui chegar. É aquela minha história do desenho, né? De uhum. eu ser um desenhista medíocre. E... Mas só que quando eu tive acesso. A inteligência artificial, eu consegui fazer o que eu queria é, é, transformar em imagem aquilo que eu queria fazer. Qual, qual que é a página que você tem do, do, ver. da sua experiência? Que é a experiência que você teve tá. Tá? para gente, a gente ilustrar aqui. Então você viu dois seres é, cinzas, uhum. e lisos, você vai, você vai, vai vê-los de cabeção na praia. De cabeça grande, né? E, em 84. Aqui, Casos. Ah, e, essas imagens aqui? Isso. Ah, hum. ficaram boas as imagens. A gente tá lendo. Cara interessante. Não, a gente tá curioso aqui, vendo aqui. É. O Eric vai botar. Eu não sei se. Eu acho não, que eu ele tem algumas coisas, imagens. mas não exatamente essa. É, tá. Ocorrido na noite de 94 para 95 na cidade de Saquarema. E tem esse livro, ó. Vocês não vão conseguir ver aqui, eu vou mostrar mais ou menos, ó. É, ele tem bastante coisa escrita aqui. E do lado oh. é o caso que eu falei da menina inuit no Alasca. Ah tá. Que eu fui lá, eu, eu estive lá no Alasca em 96 uhum. e, e peguei essa, esses depoimentos. O, o, então só só para recapitular aqui Eita, esse da praia, qual era, o ser que você que você viu na ele praia, Pode pegar. você foi até o Alasca um depoimento? Não, eu, eu tinha que ir lá para outros motivos, aproveitei e também colhi os depoimentos. Foi uhum. em 1996. Tá. Então, qual, qual... qual seria o motivo de falar não... <laughs> Exatamente, eles na lagoa, tá vendo? Não vai dar pra ver, né? Então vamos ver aqui. Ele podia ter. É, tá, tá com tá aqui, muito ó. reflexo, é. dá uma é. coisa pequena, assim, é. Assim, é. Então, mas é, é, é só para eles terem uma ideia, então esses são os seres que você viu. Isso. Tá. Só que a história não termina aí, né? Então é. eu achei que eu tinha visto alguma coisa e não tinha muita certeza e continuei a andar de bicicleta. Só que tem uma loja lá, lá perto de casa, em Saquarema, hum. no, metade do caminho da minha casa para a Lagoa, tem uma loja que vende anzol, fogos de artifício, boia, vende tudo, um armazenzão, assim. E eu fui lá comprar, comprar umas coisas e, e eu ouvi eles conversando de rabo de orelha. E eu ouvi eles conversando disso. Eu falei, o que vocês estão falando? que Vocês viram o disco voador que teve aqui? Vocês uhum. então, também viram? Aí eles falaram assim, ah, nós vimos, mas tá virou piada aqui. Ninguém acredita. Só que eu vi, hoje de manhã cedo, dois, dois é, robôs, eu não sei o que que era, que eles estavam fuçando, porque o lago, a lagoa lá de Saquarema, tem assim, meio metro de profundidade, né? Na maior parte dela, assim. Sim. Ela é rasinha. Fuçando como se estivessem procurando alguma coisa. Eu falei pra eles, ah, eu também vi. Eu também vi isso, é, eu tô contei, todo mundo achou que eu fiquei louco. Eu vou até falar com um amigo meu que é, que é da Polícia Civil aqui, tem uma delegacia lá em Saquarema, no centro. Uhum. Falou que contou pro cara, e o cara falou, ah, eu vou fazer o quê? Vou, vou anotar um boletim de ocorrência de que você viu alienígena. E, e lá o pessoal não levou muito a sério, não, sabe? Virou um folclore, durante uns 10 anos foi uma piada local disso, de falar, ah, você... Eles se chamam de minhoca lá, né? Quem é de Saquarema? Eu falo assim: Eu sou nasci em Saquarema, eu sou minhoca, minhoca da terra, né? Uhum. Ah, você mistura de minhoca com, com alienígena, com ET. Virou uma, virou uma piada e. E ficou por isso mesmo. É, eu sei de gente que estuda, a gente lá do Fórum lá do Rio de Janeiro, que estuda esse caso. Mas é, a anedota cobriu o fato. Entendi. Por enquanto. Aí eu tô tentando resgatar com, com o livro. É, mas se, se existe a anedota, é porque existe, existe o, o fato que foi o gatilho, né? É igual Varginha. É. Ou é igual Boa, E.T. Bem, Bilu. Muito bem colocado. Não é? é isso mesmo. Sim. É. Como houve algo ali é. estranho, uhum. aí é sempre assim, né? Metade diz que é piada, metade diz que é sério. É, e aí fica aquela briga. Igual E.T. Bilu. Sim. A coisa mais fácil do mundo é você fazer piada com alguma coisa que você não conhece, porque você se já descaracteriza, uhum. já zoa, aí já vira piadinha no bar, do bar vai pra televisão, da televisão pra sua casa, não sei o quê. Ah, aquelas lá é tudo louco, viu? O ZT lá, né? Não presta atenção naquela turma lá, e pum, acabou a história, morreu. E o ZT comendo pau solto lá de verdade. Como eu tenho feito muitos reacts no, no Paranormal.corp no Instagram, com avistamentos de pilotos, não sei o quê não dá mais para esconder não adianta agora todo mundo tem essa ma maquininha ciborgue aqui ó uhum. e ó psh, já filma ali ah, é o Elon Musk é balão meteorológico é não sei o que tudo já tem até as desculpas pré-programadas para falar que os aliens não estão entre nós entre nós é é o Elão Mosca. Elão Mosca. Mosca. Não tem nenhuma, <laughs> nunca apareceu nenhuma, nenhuma tela mental de uma, de uma, de um Elão Mosca, um Alien Mosca. Não tem insetoides, né? <laughs> é. Tem os insetoides aí no São livro. São polêmicos, lá. é. aqui, é. então é vamos ver do, do avistamento que o Eric está colocando, então. Ah, então, Estão é perguntando quando que vai ser o evento. Não sei o que eu já vi aqui. Calma, nem nós sabemos desse. É, evento. nós vamos, Nós Estamos montando bolar, esse né? evento, né? Uhum. Junto com o Lodacos. e vai ser um evento muito focado em ufologia. Uhum. Ele vai ter extremo é, foco em ufologia porque é realmente o que as pessoas estão é, buscando eu, eu... agora de forma contemporânea. né Eu acho que tem um negócio bem legal para passar para o pessoal, que é um dos conteúdos do livro Avistamento e Abduções, que eu trouxe aqui para vocês também, que são os slides, que são, são informações científicas, não é. Canalização, que é de, de como avaliar uhum. a, um, a evolução de espécie alienígena, como classificá-los. A gente vai ver isso daqui a pouquinho. Você conseguiu, Eric, resolver aquela questão do PDF? Não, a gente tem as imagens, mas a gente está agora com as imagens do avistamento. Tá bom, ok. Essa imagem do avistamento, aí é quando eu falo do, do, justamente do ET de Varginha. Uhum. É a parte dos militares capturando o, o ET, né? Uhum. Que é um grey. Que está desenhado no livro Grace. Grace. Essa imagem é do Avistamentos ah, e Abduções. É. Mas o, o desenho do alienígena do Grey que foi capturado lá Tá no, no livro do Grace. Grace. E mostrei para explica... algumas pessoas que falaram que é a imagem mais realista, realista é. que ele já. Esse livro do já. Grace vocês podem comprar. O banner ficou na tela um tempão aí. Se quem quiser ver, o... aí é um negócio meio Breaking Bad. Queria... Não, isso, aí é. isso aí já é a parte de protocolos. Que tem no livro de avistamento, avistamentos e abduções os protocolos, que são um consenso científico do que se fazer quando. do contato definitivo. Como você mesmo diz, quando aquele cara do jornal disser boa noite, pousou no Parque do Ibrapuera, uma nave. Então. Esse, essa é uma imagem é. de do, a parte de proteção biológica que vai ser necessária no protocolo que a gente pode falar disso um pouquinho também se der tempo eu não sei nem quanto tempo a gente tem de live aqui ainda quanto já foi quando tem muito tempo em relogar tá. com aqui você é o nosso convidado VIP muito obrigado cara aqui muito tempo é, o que, que é isso aí agora isso é um é da, é da parte da, de teorias das conspirações né uhum. ou de uma das teorias da conspiração que fala que. É, também é do, bom, tudo aí é do livro Avisão e Abduções, né? Uhum. Que os alienígenas já estão há um tempão trabalhando com os militares, né? Então, esse é um desenho, é uma arte livre, tá? Uhum. Não é uma arte canalizada, né? Coisa que é de um, um, um Grey vestindo é. um, um uniforme militar humano, conversando com dois militares humanos, é. como se estivessem uh, juntos em uma missão, algo assim. As é, teorias, trabalhando juntos as teorias mais sofisticadas de, de, de alienígenas que eu vejo dos grandes estudiosos eles falam exatamente que os aliens estão entre nós mesmos inclusive com uma roupagem meio humanoide não é que é uma coisa assim que eles operam junto aí veio um, um, um... Um, um que eu fiz um react no paranormal. Paranormal.corp lá, que falou: Ah, eles estão. Aí vi um cara do Pentágono e falou: é tudo mentira o que esse cara tá falando, porque não sei o quê. Mas é óbvio que o cara vai falar que é mentira. Você acha que o cara vai jogar a verdade na cara de todo mundo, não é? É por isso que só ex-militares dão depoimento. Porque os militares, se eles falarem, eles vão perder o posto deles né? na hora. Muito mais do que isso. Eles podem ser considerados traidores, eles têm uma hierarquia. Desertores, é, né? Eles não ele... podem. Desertor, não, né? Porque o desertor ah. é aquele cara que foge, foge. da batalha. Mas ele. É... Pode dar conduta nesse caso. Exatamente. Né? Ele, ele, ele vai ser acusado de, de repassar segredos militares. Então, enquanto ele está na ativa, ele não pode fazer isso. Uhum. Por isso. Por isso que não é, não é mais do que tradição, né? Isso aí é regimento militar. É né? você tem um, uma hierarquia. O seu superior hierárquico falou: você não vai fazer isso, você não pode fazer. É. seu superior hierárquico falou assim: agora tem a campo de batalha aqui. Pega o seu fuzil, vai em frente aqui nesse campo minado até o outro lado. Você tem que ir. Você tem que ir. é tem que então, Esse é, é o, o seu, esse dentro do. De, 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 de do, do meio militar e é assim que funciona, né? Agora os caras saem, hum. saem de lá. Eu tenho aí também nove é também exibições, um caso muito famoso do porta-aviões, né? US, USS é, Ronald Reagan, uhum. que é um caso bem conhecido. Aí eu desenhei, fiz uma fiz ilustrações livres, né, de como eu imaginei ser esse encontro do porta-aviões com a nave, que todo mundo fala que era Grace, que eles viram Grace. O que, que nós estamos vendo ali na tela, meu querido Enrico Darkus? Ah, dois can... militares. É, isso aí são. Isso é o caso é uma arte livre que eu desenho, desenhei do caso Kandahar. Uhum. Né, Kandahar é uma é uma cidade no Afeganistão de tropas canadenses que encontraram um, uma nave. Né, a nave estava uh, voando meio erraticamente. É. Ela pousou, eles foram lá e, e de lá saiu um, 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 um ser bem alto com mais de dois metros de altura. Mas com, com roupas astronáuticas, né? uhum. vestimentas astronáuticas. Mas ele se identificou como um reptiliano. E falou para eles, eu vou consertar a minha nave vocês se afastem da nave. Aí eles se afastaram da na nave. Ele apareceu, eu tenho esse relato aí. Ele mexeu no que ele tinha que mexer na nave. Uhum. Veio uma outra nave, pousou do lado e, e os dois sumiram. Sem é... Kandahar. É muito importante, muitas pessoas assistindo. Nós temos 5 mil pessoas ao vivo assistindo aqui, o nosso querido Henri Lodacos, que vocês deixem o like. Uhum. Que eu vi ali que está 2 mil e poucos likes, então deixe seu like é grátis, não vai doer nada, você só vai ajudar o paranormal a espalhar. E falando em espalhar, é muito importante que vocês deixem o JW está sempre aí, o, o nosso querido Alessandro Camargo, que está lá, né, ajudando no chat, são pessoas incríveis, os Lightworkers. Que, se não me engano, estamos marcados com o comandante Hamilton para vir aqui, que é o comandante de helicóptero que fez muito sucesso e faz na televisão, e ele vai falar sobre avistamentos no helicóptero dele: hum. que ele guiou o Águia Dourada. Não é quem não viu o famoso comandante Hamilton, e ele falou que está espumando. Para trazer relatos de ufo aqui nesse podcast. Então, vocês, artistas, como a Leila Moreno fez, vocês da Globo aí que assistem, que eu sei, os diretores de todos os canais maravilhosos, querem dar o seu relato aqui de ufologia. Seja muito mais que bem-vindo à família paranormal, porque nós estamos tirando verdadeiras pessoas ali que estavam no pântano do submundo, não é? Que não, não tinham coragem de falar sobre esses assuntos e agora nós estamos pintando vocês de ouro porque é muito importante que se normalize o papo extraterrestre Jorge Versilo fez um programa incrível uhum. Jorge Versilo grande que nos indicou o, o, o Moisés Exagui também e, e, e uma coisa está conectada com a outra Sim. não é verdade então essa que é a grande realidade moderna que nós possamos conversar agora de com uma, de uma forma normal, falar: ah, eu tive um avistamento assim, eu vi, minha tia viu, ou minha avó. Porque foi a premissa do programa que o Alessandro falou: todo mundo tem uma história, ou é. de espírito, ou de extraterrestre. E eu falei, mas as pessoas não vão contar, meu querido Terminator. E aqui estamos depois de um ano e pouco. Como... Eu lembrei de uma história de espírito. espírito Pode falar mesmo. de espírito tradicional. Vamos lá, quando eu era <laughs> tradicional, conto, conto, tradicional mesmo. Oh, por favor. A, a única que eu tenho para dizer, realmente, tenho os meus 20 e poucos anos de idade, eu morava na casa da minha mãe. Melhor coisa que tem é morar com a mãe, né? Só mordomia. Filé mignon com batata frita, suco de laranja <laughs> espremido na hora. E tinha a moça que trabalhava lá em casa, a Margarete. A Margarete trabalhou lá em casa há 20 anos. E a Margarete, desde sempre. Então a Margarete trabalhou com a gente desde pequenininho, dos meus 3 anos de idade até os meus 22 por aí. A Margarete ela tinha a doença de Chagas. Então ela estava sempre meio prestes a morrer. A descascar, como você disse. ela uhum. sempre meio prestes a descascar. Só que isso, graças a Deus, nunca acontecia, né? A Margarete já de idade, hoje seria uma senhorinha já dos seus 87 anos e faz uns uns 15 anos a Margarete desencarnou. Uhum. Né? Aí ela já não trabalhava com a gente há muito tempo, ela já estava curtindo a aposentadoriazinha dela, sossegada na casa dela, mora aqui em Pirituba. Pirituba é um bairro de São Paulo, tá pessoal? Para quem não é de São Paulo. E aí tá, ligaram, ah do Margarete morreu, inclusive eu sou a, a filha, eu sou padrinho do, do primeiro neto da Margarete, hum. que, que chama Eduardo, inclusive, Carlos Eduardo. é a Margarete desencarnou, ah tá bom, puxa que chato, né, já tinha sido, eu recebi a notícia 10, 15 dias depois do, do acontecido, né, tá bom. E aí eu estava em casa, hum. aí eu já, já já morava sozinho, porque eu já tô falando de algo que aconteceu aí há 15 anos atrás, né, já tomei vergonha na cara e fui morar sozinho e eu estava lá eu acho que eu estava dormindo quando eu olhei para porta do meu quarto e eu vi a Margarete hum. né? e eu não me assustei e a Margarete era uma fera a minha mãe já era brava a Margarete assim ela era muito brava eu tinha um, um, um respeito por ela assim de ela falar não come porque isso e ela, assim mas muito brava mas muito presente assim na minha vida eu cuidava muito bem de mim né e eu vi a Margarete em pé, na porta do meu quarto. E eu falei, ué, Margareth, é você? É. Ela falou, é, eu, eu, eu morri, você ficou sabendo? Eu falei, fiquei sabendo. Você morreu. eu falou, vim me despedir de você. Eu falei, ah, tá bom, Margareth, vai com Deus. Ela saiu pelo corredor, assim, saiu do meu campo de visão. E foi isso. Essa essa eu foi a experiência. É, eu não fiquei assustado. Que bom, né? Poder né? um, baita, um baita susto, principalmente que eu moro sozinho e ver uma pessoa qualquer em pé. Aí fica aquela questão: né? será que eu estava dormindo? Será que eu sonhei? Para mim, eu não estava. Né? E mesmo porque a Margarete como já fazia muito tempo que ela não trabalhava com a gente, uhum. eu sabia que ela tinha falecido, mas ela não habitava muito os meus pensamentos, sabe? Sim. Não era uma coisa recorrente. Um amigo meu que faleceu recentemente, que eu sempre lembro dele. Né? E aí a. E ela apareceu, então desculpa, fui da ufologia para. Não, foi bom, foi um espiritualidade, insight. Né, de agora. Espiritualidade. Uhum. Você trouxe várias anotações que eu estava vendo antes da entrevista ali, nessas páginas pretas e amarelas Isso. aí. Que eu que queria que você. Consiga... Será que o pessoal vai conseguir ler? Ah, a gente vai. falando. Eu trouxe para vocês vai. também. Eu, eu indico que vocês, quem puder, obviamente. Ideia. Assiste na Smart TV, que fica grande, e, e vai lendo o chat no celular. É muito é. legal essa experiência, porque uhum. o chat ele tem uma vida própria. Tem coisas engraçadas, coisas curiosas, emocionantes. Esse programa é, é duplo. Você pode ver e ler ao mesmo tempo. É, muito é legal. e aí é o seguinte também: a é, nossa transmissão está em 4K. Então, tem nitidez e resolução para ler qualquer coisa. Então, bota na Smart TV aí de 50 polegadas, vai ficar ótimo. Ou de 30, tá bom. ou de 14 polegadas, seja que for, vai ficar bom. Maravilha. Então, o, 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 que, é, o que é isso que eu entreguei para vocês esse papel? Esse uhum. é, é um guiazinho para gente falar. Eu acho que é bem legal isso aqui. Isso aqui são conteúdos que tem no livro Avistamentos e Abduções. São conteúdos resumidos né, de escalas científicas. Para determinar a, a qualidade civilizatória de uma, de um, de, um, de uma raça alienígena, uhum. ou quantos, é, quanto qual é a possibilidade de ter, que quantidade de seres alienígenas inteligentes no universo, né? Isso por cientistas renomados, até filósofos aqui, né? Pode, então, pode qual, sim. Qual que é essa primeira? É a primeira equação de Drake. É a equação de Drake. Tá, tá certo aí, Eric. Tá, é a equação de Drake. Drake. Então vai, vamos lá. É isso mesmo. Então a equação de Drake, né, ela é ela calcula a possibilidade de existência de civilizações avançadas que poderiam fazer contato com a humanidade da Terra, né, com os seres humanos da Terra. Então ela começou com, com o Drake. E quem deu um upgrade nessa equação de Drake na explicação foi um, um, um grande mestre, para mim, senão assim, que eu tenha conhecido pessoalmente, não tive esse prazer, foi o Carl Sagan. Sim. Né? O Carl Sagan foi um dos grandes professores de ciência, de astronomia, de ufologia que, que houve no, no mundo, né? Outros dois grandes, na minha opinião, que eu gosto muito, é o Isaac Asimov e o Stephen Jay Gould. Né? Uhum. Os três já falecidos, infelizmente. Asimov faleceu em 92, se eu não me engano, Carl Sagan em 96, e acho que o Stephen Jay Gould morreu em 2002. Steven Jay Gould, ele fala mais de evolução biológica, né? Uhum. Então, aqui... É... A gente vai chegar ao número de civilizações que tenham potencial de visitar o planeta Terra. É. Então imaginemos que, ela, que a Via Láctea, que é a nossa galáxia, ela tem 400 bilhões de estrelas. Bilhões. 400 bilhões de estrelas. 25% pelo menos dessas estrelas tem ao menos dois planetas orbitando. Ou seja, são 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 sistemas solares, né? É então, uma estrela com planetas orbitando, porque os, uh, uh, as, as raças, elas não habitam estrelas, elas habitam planetas em volta das estrelas, né? Sim. Opa, bati aqui no microfone, desculpe. Então você tem 100 bilhões de estrelas com planetas. Aí o Carl Sagan interfere lá na equação, né? E, então ele calcula que nesses 100 bilhões de civilizações, de, de estrelas com planetas, haja pelo menos. Um milhão de civilizações com alguma tecnologia. Uhum. Como nós, aqui na Terra. Tá? Um milhão. Né? E ele, ele imagina que existem, então, cem civilizações ultra-avançadas. Ultra-avançadas. É, na, nossa, na nossa galáxia. Cem uhum. civilizações ultra-avançadas num, numa miríade de 400 bilhões de estrelas. Uhum. O nosso universo esse universo aqui, ele tem 100 bilhões de galáxias. Se cada galáxia tiver o mesmo número de civilizações ultra avançadas que a nossa galáxia, a gente está falando de um número de 10 trilhões de civilizações ultra avançadas no nosso universo conhecido. Caramba. Então essa é, essa é a equação de Drake. Ela tem... Isso é tudo científico que nós estamos falando aqui. Isso o Carl é, é um cientista é, é, em inglês é, muito famoso. É, é uma estatística levada a, um, a, um, a, a convergir em um resultado. Né? Esse número de 10 trilhões ele pode ser zero. Não acredito que seja. Hum. Ou seja, estatisticamente, é, é, os cientistas chegam à conclusão que podem haver no que devem haver no, no nosso universo 10 trilhões de civilizações ultra avançadas. Que doido. Né? 100 civilizações por galáxia, sendo que há 100 bilhões de galáxias. Então essa é a equação de Drake, tá? Que é, que tem outros cálculos que foram feitos, essa, é, essa é, é o mais conhecido. Quer mudar o slide, Eric? Vamos lá. Deixa eu ver se eu enxergo, qual que tá aí? Kardashev, né? Uhum. Então tá na, certinho, tá. Aí você tem a escala é, Kardashev, né? Que ela mede a capacidade tecnológica de uma civilização é, a, através da sua capacidade de usar e controlar a energia disponível, né? É, utilizar essa energia e processar. É, essa escala ela é, é uma escala logarítmica que vai de 0 a 6. né? está mais explicado melhor explicado no livro né mas eu acho interessante o pessoal saber que cientistas buscam essa informação né Sim. eles querem catalogar civilizações de várias formas diferentes então uma das formas que é a escala Kardashev, é, é medir a capacidade tecnológica de uma civilização em termos da sua capacidade de controlar a energia disponível hum. zero então vai de zero a seis o nível zero é uma civilização capaz de aproveitar a energia do seu planeta, mas não em todo o seu potencial. Isso lembra uma civilização para você? Hum. A nossa civilização. Sim. A gente usa energia, petróleo, energia, só, energia eólica, é, é, gás natural, a gente usa é, é, energia nuclear, energia hidráulica, tudo, né? Nós, humanos, estamos nessa escala Kardashev no, no ponto 0,73%. Uhum. Não chegamos nem ao 1 um da escala Kardashev. Aí não pus todos os níveis, mas o sexto nível, que é o nível mais avançado da escala de Kardashev, uhum. é uma civilização que vive fora das amarras do tempo, espaço e dimensões, uhum. sendo capaz de criar e destruir universos. Isso é o equivalente, eles falam, a uma divindade. Não é Deus, é uma divindade. É assim que é essa escala, do zero ao 6. Essa é a escala Kardashev. Tá bom? Você quer ver se esse... Você quer fazer alguma interferência? Sigo. Segue. Tá bom. Próximo, Eric. Escala Fedorov, yes? é essa? É. Fedorov, ou Fedorov? Federov. Tá. tá. É, o Fedorov, ele era um filósofo. Ele não era nenhum cientista. Tá? Hum. Ele, era um, era, ele era um filósofo. E a escala que ele criou é uma escala. Isso é bastante interessante, principalmente para quem é, mexe com ufologia espiritual. A escala de Fedorov é uma escala. Baseada na capacidade de superar a morte e alcançar a imortalidade. E é aplicada também aos alienígenas multidimensionais. Tá? Essa escala de Fedorov, ela foi criada em 1880. Uhum. 1880. Uhum. 140 anos atrás. Né? Ela é a relação entre a ciência, a tecnologia e a busca da imortalidade. Uhum. Né? Ela tem três, três tipos, a escala Fedorov. Né? Tipo 1, um, que é a civilização que começa a investigar a imortalidade, né? é, ou seja, humanos e outros alienígenas da terceira e da quarta dimensões estão nesse nível da escala. Tá? Então, nós aqui somos tipo 1. Um. Hum. A gente está começando a investigar a imortalidade. O tipo 2 é uma civilização que descobriu tecnologias de ressurreição dos mortos. Então, ele, seja através de uma medicina avançadíssima. É, é, ou não só não deixar morrer, como <laughs> ressuscitar os que morreram. Que já foram. Que já foram, tá? Que seria o tipo 2. E o tipo 3. Imortalidade. É uma, é uma civilização que alcançou a imortalidade. Né? Seres de luz multidimensionais estão nesse nível, nesse nível da escala. Uhum. Eles são imortais, mas eles não duram para sempre. É. é... A informação que a gente tem, e eu conversei com, com algumas espiritualistas, curiosamente a maior parte delas é mulher, né? Sobre é, um Arcturiano morre, um Siriano morre, né? Não é, não, eles não estão assim no, no, no máximo da evolução como os falam assim, eles não morrem, eles pedem outra missão. Então eles pedem para eles serem Apagados dessa existência e voltarem de alguma forma para ser útil numa outra missão. Uhum. Então é um. É, é, venceram a morte, mas não são eternos. Entendi. Né? E aqui a gente vai seguir agora a próxima, que é a escala. É. Esse que eu não Leak -Lider. sei nem falar. Licklider. É. A escala Licklider, né, ela classifica as civilizações de acordo com sua capacidade de processamento de informações em relação com as máquinas. Hum. Né? Isso é outra forma. Que cientistas usam para classificar é, civilizações alienígenas. Né? Ela tem quatro níveis. Vou falar só do primeiro e do quarto. Né? Uhum. O tipo 1 um é uma civilização capaz de interagir com computadores e outras máquinas para melhorar suas habilidades e alcançar seus objetivos. Nós aqui. Nós e os outros alienígenas multidimensionais. Bom, alguns já estão no, no, no tipo 2. E o tipo 4. É uma civilização onde as máquinas se tornam autônomas que... e os seres passam a ser como parte de uma rede alienígena computacional e outros dispositivos. É o que está para acontecer aí num futuro de é, 100 anos. É, no futuro, aí... chegar à conclusão que não, você não precisa ter sensações físicas, vamos botar o seu cérebro num, num jarro ligado com é. vários outros cérebros <laughs> é, que vão pensar centralmente e, e, e vamos colocar máquinas para trabalhar, para fazer o... o, o o trabalho, né? Isso é muito louco. Então, essa é a escala de uhum. Liklider. Muito bom. Então, vamos para a escala... É, e... Heineck. Heineck. Essa o pessoal vai, vai conhecer. A escala de Heineck é aquela que... Contatos imediatos ao terceiro grau. Hum. Esse contato imediato ao terceiro grau, esse terceiro grau é um dos graus da escala Heinrich. Uhum. Que, que o Steven Spielberg pegou, se baseou para fazer... O, o título amo. do filme e, uhum. o, e o contexto do filme, né? Sim. Então ela tem aí o primeiro grau, que é até 150 metros de distância do observador, o segundo grau, que é efeito físico. Podendo ser, esse efeito físico pode ser no funcionamento de veículos, pode ser efeitos psicológicos, resquícios físicos como radiação, a parte química, né? Uhum. O terceiro grau, que é o contato físico ou espiritual, etéreo, que é o que acontece no filme, no uhum. Spielberg o quarto grau que é quando o contato de terceiro grau ocorre repetidamente com o mesmo indivíduo humano sem aviso prévio uhum. então aquela pessoa que é abduzida seguida às vezes ela tá, está tendo contato de quarto grau né? a primeira vez foi um contato de terceiro grau As vezes seguidas são de quarto grau e quinto grau é quando os contatos de quarto do quarto grau ocorrem de forma acordada entre os humanos e os alienígenas uhum. então dizem que nesse quinto grau são os contatos que os militares e os governos têm com os alienígenas. Legal. São contatos de quinto grau. A escala originalmente só tinha três graus, tá? E sexto grau é quando os contatos de quarto grau oh, ocorrem ocorre de forma acordada entre o humano e os alienígenas multidimensionais. Vamos lá, quem tem um contato de sexto grau? Vocês lembram aqui, que já esteve aqui? A Mônica de Medeiros, por exemplo. É um contato de sexto grau. Né? Ela entra num acordo de dia, horário, solicita o contato, o contato é permitido, não é um ser físico, é um ser multidimensional. Ele vem, é um contato de sexto grau. Tá? Então, aí acho que tem o último slide. Né? É só o um resumo. Não, são as teorias sobre as abduções de alienígenas de terceira e quarta dimensão. Assim, posso fazer uma provocação para vocês? Eu, eu pergunto para vocês. Por que eles abduzem ou e eles aparecem? Por quê? Vocês querem, eles querem colher alguma coisa daqui. Pode ser. Tem, tem, quatro teorias do que por que isso acontece. Vocês hum. querem falar é, delas? A, acho que a minha primeira aqui, deixa eu ver. Um, a, as quatro são boas, experimentos genérico, genéticos e militares, planos de controle. É, biological Risk, vamos falar um por um pro pessoal. Uhum. É, tá redução bom. do risco, risco te, é, biológico, contato amigável, acho que é todas, né? São todas juntas. É, são as teorias que os cientistas baseiam, inclusive, para criar protocolos reais de, de avistamento, né? O que acontece se o cara do jornal falar pousou um discordão no Parque Ibirapuera. O que a, a polícia tem que fazer alguma coisa. O, o, a zoonoses têm que fazer alguma coisa, né? então existe então o, o que, que eles dizem, né? Quais são as teorias que falam do do por que ocorrem as abduções? A teoria de Aik que é um cara super teórico da conspiração, Sim, né? Então ele fala que são experimentos genéticos militares e planos de controle da elite, elite mundial. Ele falou que é por isso que existem abduções. Essa uhum. é a teoria de Aik. Teoria da redução do risco biológico, eles chamam de B2RT, que é Biological Risk Reduction Theory, que eles falam que os alienígenas estão é, tanto querendo proteger a, a, imu, a, a imunidade biológica dos seres humanos, não, não tem só seres humanos habitando aqui no planeta, tem. pode trazer alguma coisa que dizime os, os cachorros as vacas, as girafas, não sei, as bactérias que são fundamentais para o funcionamento do nosso organismo, né? Então que eles fazem essas abduções para eliminar esse risco, tanto o risco para os habitantes aqui, para os seres do planeta Terra, quanto o risco para eles, uhum. né? E é por isso que nos protocolos tinha aquela imagem que depois o Eric pode Sim, mostrar as roupas que... químicas. As roupas químicas. Uhum. Né? Você não pode chegar neles e, e, e Oi, e aí, brother, tudo bem? Isso não pode acontecer, né? a outra teoria é a teoria do contato amigável, né? Uhum. É o FET, Friendly Approach Theory, que eles estão fazendo isso para nos acostumar ao contato. Uhum. Então eles não, não não estão fazendo isso de forma abrupta, né? Isso eu me parece que é, para mim é uma das que, é a que faz mais sentido, tá? E tem a teoria da disruptura por pânico que é Panic Assisted Disrupt Theory, que essa essa teoria, ela é... eles que eles querem provocar pânico, dúvida, né? que é um é um acessamento militar deles ao planeta Terra. Por exemplo, os, os crop circles que tem lá nas, nas plantações, que é, muita gente contesta se teve ou se não teve, tudo mais. Vamos, vamos levar aqui em consideração, vamos dar o, a graça da... Do, do crédito a, uhum. a essas histórias, né? Que eles fazem isso para confundir mesmo, porque eles não são nossos amigos e eles estão aqui para para confundir. Então, por que, que eles foram lá em, em em Roswell e deixaram cair um disco voador, sendo que eles têm uma tecnologia incrível, nunca cairia. Mesma coisa em Varginha para trazer essas informações agora, principalmente a partir do século XX que a informação começou a girar de forma muito muito rápida, né? Eu tenho no Avistamentos de abduções um caso relatado, documentado em, em, em crônicas romanas, né, de, de avistamentos. Né? Então, você uhum. imagina quem é que lia dois mil anos atrás crônicas romanas? Primeiro, ninguém sabia ler naquela época. Ah, é. O cara só se fosse um clérigo, um cara muito culto, né? Então, essas essas teorias elas, uh, elas começaram a aparecer os avistamentos. Muito a partir do momento que as pessoas puderam contar a história do que elas viram. Se não, ficava naquele canto do mundo e, uhum. e morria com o bisneto da pessoa, porque contou do lado de uma fogueira e passou para o pai, passou por neto e, e morreu. Né? Então, uhum. isso é o que eu queria mostrar e te de, de, passei para vocês essa... Legal, excelente. Esse, eu essa eu adoro essa mim. conceituação. Muito eu bem. Acho importante ter isso. É exatamente, a parte teórica de uma coisa ali para ficar muito robusto. Agora eu vou falar para vocês, meu querido Eric, coloque da Humana Amor, o Mapa Astral do Otávio Leal, olha só. E eu vou colocar aqui o banner de descontão aqui para você que quer fazer o um Mapa Astral do Otávio Leal, ele faz isso há mais de 34 anos. Ele sabe o que ele está fazendo. Grandes celebridades já fizeram o um Mapa Astral. Foi um sucesso. Eu estive numa festa, todo mundo um Mapa Astral do Otávio Leal e ficamos conversando sobre isso. Todo mundo tem curiosidade. Perca essa curiosidade, faça Mude seu propósito de vida, você vai ficar muito feliz na parte financeira, você também vai melhorar na parte amorosa, ele vai passar pelas 12 casas, é maravilhoso, é o melhor mapa astral, não tem igual, mas eu quero lembrar vocês que a humana e amor não é só mapa astral, tem até aqui ó: formação em terapia holística, vibracional e yoga, se você quiser. Tantra de forma levada a sério, presencial e online para sua transformação pessoal ou profissional. Seja um terapeuta de confiança, tem massoterapia, reiki e xamanismo. A Umani Amor é a melhor escola esotérica do Brasil e do mundo, eu garanto. Lá quando eu vou, eu me sinto um superstar. Então, não se esqueça desse nome, humano e Amor, do Otávio Leal. Diversos cursos presenciais e online e o melhor mapa astral de todos. Pode confiar. Dica do guru do Paranormal Experience. E um abraço para o Otávio Leal. Foi um dos, <laughs> cara, gente boa para caramba um dos primeiros a comprar o meu livro, Aliens Entre Nós. Não estava nem feita a revisão ainda. Eu tinha feito 20 cópias só para partir para fazer a revisão. Ele comprou um, foi um dos primeiros. É isso aí. Dois, a dois gente, ou três primeiros. A gente dá, <laughs> dá muito valor a quem compra antes de conhecer. E é um cara né? muito legal. Gosto muito do Otávio Leal. É, muito bom. O Otávio Leal está em nossos corações. É, querido Henriel se você pudesse uh, fazer uma medição estatística, né, já que você falou de dados técnicos aí, de vários uhum. pesquisadores, né, várias escalas que tem na nossa história, qual que você considera. Que é a raça com maior probabilidade de se revelar primeiro, em massa. Os fisicamente. Sem dúvida. Os São 90% dos, dos avistamentos. São os Grace. A comunicação, que é um dos pontos basilares do, dos protocolos de, de contato, né? Que é compreender a comunicação entre eles. Uhum. Não vai ser fácil, mas. Eu acho que eles vão ter muito mais a ganhar quando eles se revelarem hum. é, do que mantendo os, os trabalhos deles assim é, escusos. Separados da desalinhados com a ciência uhum. aqui dos seres humanos, então para mim não tenho dúvida. Eu vou de Grace e de contraponto. Qual que você acha que é o ET mais bizarro e pouco visto que você já viu? Assim, essa raça, ninguém nunca falou. Os grays é o, é, o, é o mais comum. Ah, que nunca falou. Não sou... é o pouco. Eu, eu, falou. Não, eu não teria sabido porque ninguém nunca falou e eu não vi né. Mas o são os Zeta e Y, Tem aí no no finalzinho do livro do aliens, Deixa eu ver. que você já entrevistaram uma pessoa que viu um desse. Ela ficou um episódio inteiro aqui falando é que, que são ela os, viu um povo na os janela. Po os povos, os povos. É. Inclusive no avistamentos tem isso, né? Tem. Eu, eu fiz. É. Eu fiz essa imagem no livro Avistamentos e Abduções baseado no programa de vocês com ela. Ó, oh, vou dar uma cippe é. aqui para vocês dos detas. Ah. Esses são dificílimos de ver. São seres mais raros. É. Bem legal. E tem, tem alienígenas robóticos também? Eu, eu sei que no livro do Thiago Tiquet. É, bem que ele, legal. Que lá Ele relata alguns casos de que eram, eram meio robôs mesmo, assim, meio quadradões. Olha, eu, eu diria que são robôs mesmo, né? então não são seres viventes. O que, o que tem que uma pessoa me relatou e é que eu achei plausível, não hoje para gente com a nossa capacidade tecnológica limitada perto deles, isso está no livro Grace. É até uma imagem grande, se você quiser mostrar, acho que vai dar para ver. É... Você sabe a página ou não? Não, mas eu, eu posso mostrar para você. Que é uma tecnologia que eles têm, hum. que eles chamam de tecnologia da vida eterna. Hum. Que é exatamente pegar o cérebro de um ser e colocar num aparato. mecânico. Mecânico, biomecânico. Tecnológico. É. E cadê? Que é uma coisa que se vê em alguns filmes, Não, é, né? É, essa aqui é a interpretação livre do que essa pessoa me, me relatou. Ah, tá. Seria essa, é um, um, esse, um... esse casulo aqui, é, né, no caso. É, aí é, o um... ser estaria aqui dentro dessa... É, isso aí, na verdade, é o sistema nervoso do ser, né? O cérebro e uma parte do sistema nervoso que, que transmite tipos de informação. É... A parte que, enquanto ser biológico... Os nervos que transferiam para o braço estão aí contidos aí, mas não o braço. Uhum. O que iria para a perna, assim, eles podem usar um mecanismo desse e fica um, o cérebro do ser lá e ele se movimenta e ele trabalha e tudo, sendo só um, um, encapsulado por uma parte é, biomecânica, né? O cérebro, a parte bio e a parte mecânica. Então, não, não são seres, né? Os robôs, eles são... Não são paridos e nem é, nascem de ovos, digamos assim, como são as duas formas que a gente tem recebido informação de que existe a, a, a perpetuação das espécies da terceira e da quarta dimensão, né? Uhum. Mas são são criações tecnológicas que eles jogam, sondas, né, por exemplo. Isso a gente tem lá, Boston Dynamics faz aquelas coisas incríveis é, é incrível. lá, incrível. joga o robô na... Na, no, no vulcão, em erupção, para ele pegar as informações. Então é, é isso, é assim que eu vejo. Respondi? Sim. É, você que é um, um pesquisador, né? um, quase um cientista ufológico, digamos assim, que é um bom termo, inclusive, não é? Muito bom. Como é que você é, descreveria as fases do contato em massa alienígena? Qual que seria o primeiro passo, o segundo, o terceiro, até o contato final? O que aconteceria primeiro? É, eu tenho, eu tenho aí no, no livro o, os protocolos a partir do a partir do contato público em massa definitivo. Não, mas não, não, não nesse ponto. Eu digo, uh, primeiro a gente viria as naves chegando, seria um sei lá um som estrondoso que é tomar a tomar terra, luzes no céu o tempo todo. Como ah, é que seria? Uma... Seria uma especulação minha nesse caso, mas eu acho Sim, que sem dúvida. o mais o, o... Pela, pela logística do, do espetáculo desse encontro que tem que acontecer, é, precisa ser feito, um, precisa ter algum impacto, uhum. né? porque eles sabem, conhecem muito bem o psique humano, eles precisa ter algum impacto, seja por qualquer um desses quatro motivos da teoria que a gente falou sobre abduções alienígenas, seja para causar medo, seja para ir com calma, né? eles, eles, eles criariam esse impacto e a partir disso. Depende muito do objetivo deles. Se o objetivo deles for a dominância, aí é, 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 a, é a batalha, né? Virem em massa, como os filmes é, Hollywoodianos de invasão alienígena mais tenebrosos que você possa imaginar, né? Então, virem em massa, e invadir, e destruir e roubar a água do planeta e tudo mais, ou não. Né? Ou virem para cá com a, com a real intenção, que é os bons e os ruins, com certeza, uhum. com a real intenção de, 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 de interagir, de aprender. Quem sabe os Greys queiram aprender com os humanos, que os humanos são tão bons nisso, né? o ser humano é um, é um, é um, é um ser incrível nessa, na, na arte, na emoção, né? na, na criatividade. Né? E, os, e os Greys, das informações que a gente tem, eles, no entretenimento, eles não têm isso. Quem sabe eles, eles descubram a quão bom pode ser para eles isso, né? Como como civilização, assim como a gente pode descobrir coisas que eles fazem que a gente nem imagina, né? a gente não, não tem essa ideia. Então, especulativamente falando, eu eu acho mais plausível ter assim um ponto fixo que é, que vai acontecer isso. E que eles já sabem quem são os líderes mundiais, já sabem quem manda em tudo, já sabem quem é relevante, quem tem a informação. E eles fariam um jeito de ter acesso a essas pessoas para transmitir a mensagem deles, que inclusive pode ser, pode ser deceiving, né? pode, ser, pode ser enganadora. Uhum. Né? Eles podem vir vestidos de... de... De, de, das melhores intenções e não ter essas, essas melhores intenções né é igual os portugueses né que chegaram aqui entregando espelinho para os índios da época tá todo mundo é que ah, tá, tem espelinho aqui para vocês as melhores intenções ah, era uma forma de, de agradar de comunicar né tinha que, que mais eles poderiam oferecer o, o que, que você avalia assim qual, qual a probabilidade de uma de um contato para uma invasão uma dominação no planeta? A gente imaginar por que seria interessante eles dominarem o planeta. Uhum. É muito difícil dominar um planeta igual a Terra, porque a gente já tem tecnologia para destruir tudo. Será que a gente entregaria? Então eles sabem que se, se, se vierem para cá para ir para o pau, né, eles podem nos dizimar. Mas o ser humano vai entregar uma Terra arrasada para eles né? e Terra arrasada de. De atividade humana significa explosão nuclear, explosão nuclear significa radioatividade e radioatividade. Ela tem: você tem os três tipos de radiação né, iônico básico, alfa, beta e gama. E com certeza a gama destrói qualquer ser biológico, pode ser destruído por radiação gama que fica de resquício de uma explosão nuclear durante muito tempo, né? Que é o que, as pessoas que não morrem numa explosão nuclear, mas que tiveram aquela passagem da onda de, de raio Gama por ela que aconteceu O raio Gama ele vai destruindo as informações que tem genéticas que tem na sua célula né? e, Claro, queima também a superfície da, da pele tudo isso aí ele, ele, ele desmancha o ser humano. Então uma, uma invasão de, de grande escala assim, se eles quisessem fazer, eles já teriam feito isso cinco mil anos atrás. Que eles iam ser combatidos com pedras e, e paus, eles já teriam feito isso. Esperar esse grau de evolução tecnológica do ser humano, que, que aí não, nos anos 40 aí do século passado conseguiram a arma nuclear, que é um poder destrutivo né, gigantesco, eles colocam em risco uh, tudo o que eles teriam vindo buscar aqui. Então, eu acho que é mais vantagem para eles negociar. Né? Um, um invasor que negocia e fala: Ó, separa esse espaço para a gente criar uma colônia, a gente vai ficar aqui, pega aí uma, uma pedaço de terra gigante no meio da América do Sul, o que, que tem um clima mais ameno para a gente, e a gente vai ficar aqui, vai manter uma colônia. Vai, vai ser um. Uma, são, serão todas situações absolutamente inéditas na história da humanidade. Isso é uma coisa óbvia de se dizer, né? E situações inéditas, inéditas provavelmente vão exigir atitudes inéditas também, né? Então, mas eu acho que essa essa invasão de dominação total só se eles conseguirem desarmar as armas as armas nucleares e os seres físicos não conseguem né? teve também a Mônica de Medeiros falou aqui no programa que foram seres, né, desarmar as armas nucleares aí no, num canto que está tendo guerra aí no planeta né, ela falou isso com, com todas as palavras, já os seres físicos não, eles tem que ir lá no silo abrir, o, abrir a ogiva, desarmar a ogiva e eles não vão fazer isso, eles vão ser combatidos né? Maravilhoso, belíssimo depoimento do Henry Lodacos. Vocês não acreditavam que ele existia até então. Era uma uma persona do Ale. Tá aqui o Henry Lodacos, falando. É uma persona, mesmo, só, que, só que minha. Só que é. sua. É. Mostrando aqui, ó, tudo que a gente já falou. Tanto no Aliens Entre Nós, que você pode adquirir aqui para esse QR Code no link da descrição do vídeo. E o Grace, que tem o ET de Varginha. E a gente tinha falado daquele. Eu combinei aqui com o Henry Lodacos do negócio do Grey ali. Vamos ver se o Eric coloca do do grupo secreto, não é? Que a gente pode é, fazer uma espécie de sorteio pode, lá no pode, grupo do, do grupo secreto. Então, se você quiser participar aqui, ó, entre no grupo secreto, tem uma mensalidade ali que é menos do que um PF de um bar ruim, não é? Você vai entrar lá, você vai ficar no WhatsApp conversando com o Alexandre Sherminator, com as pessoas assim de altíssimo garbo, pessoas incríveis que gostam, mandam links, livros, vídeos, coisas maravilhosas. O grupo secreto é incrível. A gente vai fazer um sorteio de um gray, eu vou combinar aqui com o Eric que toma conta dos livros, tanto das pessoas que já estão no grupo secreto, para as pessoas que vão entrar a partir de agora, aqui que a gente vai sortear um Gray lá para o Grupo é, Secreto. In, inclusive, a gente já fez um sorteio já de três livros lá que eu vou mandar essa semana pelos Correios. Que maravilhoso. Então, fiquem então, tranquilos, Grupo Secreto. Na página 26 aqui desse livro, você que está entrando agora no, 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 no Grupo Secreto, você pode tentar a sorte. Você entra no Grupo Secreto e, de repente, fatura um livro. Que é um dos mais concorridos e da E Tá ortologia. acabando, tem pouquíssimos, pouquíssimos mesmo. E esse aqui, você, você, tem, você tem falou poucos. que tem centros espíritas, esse mais aqui, né? Tem. Que estão querendo estudar esse livro. Não, já estão estudando, já mandei vários livros para centro espírita do, é. do Brasil todo. E o Wagner Borges elogiou muito o Grace quando ele veio aqui gravar para Alegria de Viver. Ele falou: Nossa, esse aqui ficou fantástico. O Henry Lodacos mandou bem demais, porque ele faz muita projeção astral e vê. Esses nossos queridos amigos estelares, que eu não vou chamar mais de bicho jamais. Senão eu posso sofrer retaliações intergalácticas. Desculpa, eu Gosto de você. Guru, é, talvez as pessoas estejam tentando mandar mensagem no WhatsApp do, do livro. Uhum. E o Eric está operando a live aqui agora. Sim. Né? Seria o um sorriso, tá? O Eric? Um abraço pro sorriso, o sorriso pediu pra eu mandar um abraço. Sorriso Nunes. <laughs> sorriso, um abraço pra você. E, então, só o pessoal ter um pouquinho de, de paciência. Porque não, é vai rolar, tá, vai tá rolar. Corte. Vai dar tudo certo, porque sempre acontece. Então, aqui é você que adora esses assuntos, às vezes na sua família você não consegue falar muito e você fica que nem eu, espumando. Eu acordo falando de espiritualidade, durmo falando, aí quando eu encontro algum amigo eu falo, eu ligo pro, pro pessoal da educação consciencial lá e continuo falando, é o dia inteiro. É uma beleza, ficou perto de mim, vai falar disso. Não tem jeito, se não falar disso... Vai ter que falar disso. A gente fala isso da hora que acorda até a hora que dorme, né? É muito bom, é muito gostoso sentir isso em família. Então, aí lá no, no WhatsApp fica aquela coisa bacanona lá do grupo secreto, que fica todo mundo, né? O Ale fica nas madrugadas, a filho, uhum. lá, montando Lego e no grupo secreto ali, né? Que beleza. Quem não gosta disso é a mulher dele. Isso eu, eu inventei. <laughs> Só para fazer uma esquete aqui. Então, meu querido. Mas você acertou. <laughs> eu frequenciei aqui. Eu frequenciei isso. O Ale adora Lego. Vocês podem mandar, quem quiser, mandem Legos. É verdade, é. Pra aí. é. Legos, Legos. Podem ser kits pequenos de Lego, assim. São então, maravilhosos. Né? É. Lego é uma coisa muito cara. É, mas vale, porque foi uma invenção que mudou o um mundo a Lego é. Eu não é sei de onde, é. de onde é, de onde é, da Suécia, da Suíça, sei lá. Sempre tem um país. De onde, país é. de onde lá. surgiu a Lego? É Dinamarca, né? Dinamarca. Ah, é, não lembro. É muito bem, na é, Escandinávia é algum lugar nórdico lá. Muito bem, em breve, imersões lá. Né? Já pensou de fazer uma lá na Islândia? Chamaram a gente. Vai estar muito frio lá na Islândia. A gente vai fazer agora deve mais... estar gostosinho. Gostosinho agora. lá, menos 30. <laughs> não, não, não tá verão. Gostosinho na Islândia. Terminator, temos foto hoje do nosso é, querido Den Relodão. Que Os faltou ah, mostrar então um livro novo que vem. Mostra... A gente mostrou no comecinho de uma forma meio trumbicada, é, mas vamos vai, mostrar vai, de novo mas, lá. Não, o um dos sirianos? É. Mostrou bastante. mostrou. Mostrou já? Então tá bom. Mas mostra a capa de novo. Mostra de novo, a capa é linda. A capa daquele tigrão branco lá. Putz aqui. É que só que se tá abrir lindo. ele aí, ela deve ter algum canto aí, ó, nesses fechadinhos aí. É, olha só. Hoje o que tivemos de imagem aqui, a gente precisou de um computador da NASA pra fazer. É essa, né? É. Não é? É a da esquerda é, ali, é né? É isso mesmo. É a da esquerda. Essa aí pode colocar. Pode botar em overlay. Pode pôr. Isso, aí Agora troca pra câmera do R. Do é, é a quarta capa. Isso. Ah lá. Essa é a quarta capa? Olha que essa bonitão, tá bonita, hein? hein? Essa tava na thumb, uma similar, mas não era bem não, essa. Não era essa. Mas e o do, do Tigrão ali do lado, tá? Ó? Essa é a capa. Essa é a capa. É, nossa. O móvel Só... já pro lado. Explica essa, essa imagem pra gente aí, o, ah, essa, o Edu. É, o que que é, significa? Essa imagem é um, é um siriano é, tradicional não militar. Hum. Né? Hum. Que, são, que são as castas é, espirituais. Né? Que os sirianos uh -huh. você tem as castas, não que eles se dividam que eles, que eles se, se segreguem em castas, mas eles se, se posicionam operacionalmente em castas então esse é um é um, é um siriano professor espiritualizado né? não é alguém que tem, um siriano que tem uma missão é, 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 militar ou de defesa né? porque existem as bases sirianas aí perto de Júpiter, perto de perto de Saturno, né isso também já veio convidado de vocês aqui falar. Que que cê, é aquela outra imagem ele se queria mostrar essa imagem? Essa aí é porque tem um capítulo no livro Sirianos que é um capítulo que é, é chama inspirações. Hum. Então são personagens da história da humanidade que foram inspirados, né? É, lembra, os Greys eles não são Digo, desculpe os sirianos eles não são divindades uhum. eles são são irmãos mais irmãos mais velhos nossos né Tem, estão um nível é, evolutivo muito maior que o nosso então eles protegem fisicamente né? assumindo forma de, de, de animais mesmo estão assim plasmados em em forma de animal e esse aí é o mansa musa esse aí são é na, na parte de inspiração é a inspiração para usar o para saber utilizar com sabedoria a riqueza. Mansa Musa foi, um... foi um... um rei do Mali uhum. que fez uma, uma viagem a Meca. E na Viagem à América, a Meca ele dizem que foi o... o homem mais rico que já existiu. É o Mansa Musa Não... que ele deixava Eu... o... o Elon Musk é. <laughs> sem graça de pobre. Que ele é talvez o Rei Salomão tivesse uma equivalência. Em uma conta, uma conta bancária, o era cascalento. e Ele fez essa viagem a Meca, distribuiu o ouro para todo mundo. Então, é só tem uma parte do livro que são tem uma parte de orações, é uma parte de inspiração, uhum. né? E ele é protegido por um, por um siriano plasmado em leão um africano mesmo. Muito bonita é essa, essa imagem aí, ó! Poderosa. É, só para avisar que a Patrícia, aqui falou que falou que entrou a Mo, Mo, Morini, aqui, nós vamos colocar você no grupo secreto. Ela falou que pagou aqui e não está no grupo. É, vou... Vamos resolver isso de imediato aqui. É, é, é vou... o, o querido sherminator, que está com o grupo secreto aqui, mas nós vamos resolver isso. É, eu vou dar uma mensagem lá no chat do grupo secreto com o link para você entrar. Filho. Pode ficar tranquilo. Né? Muito bom. E quem estiver entrando agora também vai ter... Toda essa alegria de viver aí, nós vamos resolver tudo isso. É muito bem. O que que o, o Eric falou? Puxarina. Ah, sim, eu tenho que. Só para ah, vou ganhar presente da puxarina, se, se não tem as velas aromáticas mais incríveis do mundo, é do mundo mesmo. Porque ela tem uma lata diferenciada, ela tem um aroma incrível. Cristais pavio diferenciado, essa aqui veio com flores. Tem uma, tem uma pirita também aqui. Tem uma pirita aqui, ó. Uma piritinha. Tem um pedaço de pirita. O, o, o nosso querido é, Cícero mandou um piritão aqui pra gente. <laughs> e, e, e aqui tem uma pirita muito bonita. Ah. Vamos ver se o Enrelodacos consegue. Vai, pode dar um chute aí, Enrelodacos. Vamos ver do, do aroma. Não sei se eu saber, não. Tem uma ah. coisa de rosas? Limão siciliano e camomila. Oh, passei longe, mas Olha é só que maravilhoso. Obrigado, então, então, se você, eu você quiser. Eu já tenho outras velas dela. Já, já, já. É maravilhoso. Já ganhei também a vela dela. 10% off, ó. Pro Dia dos é Pais também, uma obrigado, beleza obrigado, de bruxarina. presente aí, a bruxaria. 10% off para você, ó. Comprar. Vai lá no Instagram deles que tem. Tem cada vela, uma mais bonita que a outra, de um bom gosto extremo, tudo feito artesanalmente, bonito demais. Bruxarina Underline, você vai aromatizar o seu ambiente, faz um fogo, reacende qualquer paixão. Muito obrigado. Limão siciliano e camomila com cristais, flores e ervas. Muito obrigado, Bruxarina, obrigado. Por... Muito bom. De nada, querido Enrelodacos. Lodakos. O Ale já está lá no grupo secreto, já, né, meu querido Xerminator? Você, você mandou é, foto, meu querido Enrelodacos? uma foto. Aí, ó. Ah, Não dá para ver quase nada, mas tá bom. Tá bem É, estourada. parece um fantasma, né? Fazer o quê? Vamos. Então, vamos de foto? Tem que usar o, o a inteligência artificial do Photoshop. <laughs> Que é, é, tem, tem um recurso que é só para fazer é, recuperação de foto antiga. Ah, é? E ele faz, funciona. Funciona bem. É. Vamos ver se preferem a outra. Essa tá meio fantasmagórica, a primeira, é, mas... porque não dá para ver. Tiraram com Flash. É, essa foto é Não, de... essa não é do Rio Essa Local. foto é de 1973 e... ou 74? Existia Flash. Existia. Existia Flash, mas. As, as, as câmeras o Flash, eu lembro desse imitado, Flash. Assim. Era, era Eram quatro bulbos assim que ele, puff, ele explodia. Provavelmente. Seja, puff, explodia. Pode ir aquela mesmo então? É, Não tem tá um problema, boa, né? vai lá. Eu, eu mandei uma com luva de box. Então, vai aquela, o pessoal vai conseguir enxergar é ela. É essa que eu tô com luva de vai Tá com o Brightening bem alto assim, mas hum. tá bom. Bora. Brightening. É, Inclusive, é. eu fiz uma live em inglês, hein? Você assistiu essa live? Não. Eu fiz com o Navarone. Ah, foi assistido da Priscila é. Presley. Verdade, incrível. Vocês pessoal, lá. pessoal, reclamou muito do meu inglês. Ótimo. Por quê? Porque falou que eu, eu quis é, demonstrar meu domínio nessa língua estrangeira. Mas é. E eu esqueci de falar em português. Não, mas aí que tem o um negócio. Aí que vem um problema que é a, é, é a diferença da, do que as pessoas no Brasil imaginam que é a humildade e do que realmente ela é. Por exemplo, o Henry Lodacos é bom em ufologia e inteligência artificial. Se ele chegar entre amigos dele e falar assim, não, não sou muito bom nisso, isso é pura vaidade. Ele é bom, você sabe falar inglês e você falou. E as pessoas que ficaram com xiricutico, etc, estão simplesmente xiricando à toa, bem à toa. Porque não tem nada a ver isso? O convidado era americano, ele veio aqui de bom grado e a gente tem que dar graças a Deus que a gente conseguiu fazer esse capítulo. O Ale falou: Eu vou fazer, porque eu sei falar, e foi muito legal. Obviamente que nós entendemos que é, 95% das pessoas que assistem esse programa falam português ou no Brasil ou em Portugal, porém. O convidado era americano e o Ivan Buzik traduziu brilhantemente. É verdade, é. Assim como o Tiquete traduziu o Travis Walton. Uhum. E todas as vezes que a gente quer sair desse ofurosinho de cocô que todo mundo fica sempre, que é em inglês é difícil. Eu também não sei falar inglês, é difícil, mas os ufólogos melhores. Do mundo, às vezes, vão dar palestras em inglês. E se você ficar nessa espécie de humildade inexistente que tem no Brasil, só falando em português, você não vai avançar nos seus estudos. E nós queremos que você avance e muito. Então, vamos aceitar outras línguas, outras galáxias, outras dimensões. Vamos abrir a cabeça para o infinito. Não é, meus queridos da família paranormal? É que belo discurso, hein? Eu gostei, você foi assim, uma, deu uma volta <laughs> e aí chegou em algum lugar. Gostei de ver. Mas enfim, bom. É, esse episódio tá muito bom. É, tá ele, ótimo. Conta, ele conta uma experiência que ele teve lá na Amazônia. É. Foi muito interessante. Então, procurem aí, acho que, é ataque Alien na Amazônia. É. Então, semana passada, acho que passou. Foi bem legal. Foi bem legal. Tá lá, foi com o filho da Priscila Presley cunhado do Michael Jackson. Cunhado do Michael Jackson. Já imaginou? Aí a gente, ah, não, ele não fala português, não vem da entrevista. A gente ia perder a oportunidade de ouvir uma pessoa que tem algo muito interessante a falar. Que tem uma Muito história. interessante a história dele. Muito legal. O relato dele é muito, muito interessante. Muito bem. Então é isso, meu querido Henrique Lodacos. Foto na tela, que agora você vai passar pelo Paranormal Healing o momento da cura. Paranormal, você que está com quantos anos você revela a sua idade? eu 57. 57 anos. Quase 60? Quase 60. Quase 60. Uhum. Em relodar Tá faltando um pouco. Olha que maravilha. Vamos ver hein? se eu chego lá, né? E ali. Chega, claro. É, na, na foto você estava com quanto? Eu tinha acho que 6. Seis aninhos. Mais de 50 anos essa foto. Muito bem, tá? Já tinha foto. É... <laughs> já, já tinha. <laughs> eu tive que fazer essa Não, assim, já já tinha. Tinha, Mas eu Falou acho que não, de... 50 anos realmente. 50 anos atrás era. Ah, assim, sim, não, sim, não, já, é, como... não, difícil. Kodak preto hum. e branco era. na casa. Fala um que filme tinha. Bem Rur de 50 anos atrás? Bem mais, bem Rur 50... 54, né? Hum. Ben Hur é um filme bom, hein? é, um foi é um bonito. É, maravilhoso. Ben Hur, procure aí, depois assista, tá bom? O Vasco de Oz foi o primeiro filme colorido. colorido né? né? 1937. Muito bem, já tinha foto colorida lá. Uhum. Aí, é, eu quero que você, agora, do alto dos seus 57 anos, canalizador. É, manda bem demais. Tem muitas outras coisas. Todo dia a gente traz o Henry Lodax para falar de outras coisas. Que tem muita coisa boa para falar com o Henry Lodax. Espero que você esteja na, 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 no, no próximo evento de consciência cósmica, que seria o equivalente à imersão. Né? Muito bem. O que você dos 57 falaria para você, pequenininho? O que, que você dá? Um conselho para você mesmo? Olha, eu diria o seguinte: eu, eu fui um privilegiado assim, na vida. Na né? minha vida sempre foi. Muito boa, sempre foi preservado de vários tipos de, de problema, né? Talvez isso seja um, só um privilégio, talvez isso seja um, um mérito ou uma mistura das duas coisas. eu diria para ele o seguinte: até hoje, que dia é hoje mesmo? Hoje é 31 de julho, né? É isso? É. Diria para ele o seguinte: até 31 de julho de 2023 deu tudo certo. Daqui em diante. Só Deus. Eu não é. sei. <laughs> Mas até o dia de hoje deu tudo certo. Você vai fazer um monte de burrada, como todo mundo faz. Vai conhecer uhum. muita gente legal, vai conhecer muita gente chata. Você também é um, muito chato em, em vários momentos. E uma, uma, uma vida uh, interessante. De, como falei, o privilégio de buscar fazer o que eu gosto, né? Uhum. Então, dentro das minhas profissões, que eu falei. O R Lodacus é esse escritor, é esse, é esse pseudônimo, né? Essa persona. Aí tem meu outro lado que não me interessa aqui, não, não é irrelevante no caso. Mas eu diria isso. Até aqui deu tudo certo. Perfeito, maravilhoso. Então. Eu, eu posso fazer uma. Eu, só, eu tenho só uma pergunta aqui, agora, é. antes da gente ir para o final, tá? É, o nosso querido amigo que está aqui, que é o Enrelodacus ele era muito próximo também de um outro querido amigo nosso, que era o Vagnão. Claro. Sim. Que é, desencarnou recentemente, deixou muitas saudades aqui conosco. O Enri ele não entra nesse estúdio aqui há mais ou menos um ano. É verdade. E 10 de cada 10 médiums que vêm aqui falam a mesma coisa. Que o Vagnão... Sim. O espírito do Wagner está aqui nesse estúdio. 10/10, 10, isso não tem... É, 10 por 10. Como o, Ed... o Henry Lodacos uhum. era muito próximo do Wagner, eu quero saber de você, Henry. Você está sentindo aqui que o Wagner está presente no estúdio? Eu cheguei, você abriu a porta do estúdio para mim, precisou sair, eu fiquei aqui sozinho. Aí eu eu tenho a impressão que eu senti sim. E aí? Eu, eu fiquei bastante contente. A informação que, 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 que os médiuns nos passam aí, né? Porque esse não é um tipo de, de mediunidade que... que eu, eu não tenho essa destreza mediúnica desse contato com, com desencarnados. Não é assim que funciona a minha... Bom, eu vou chamar de mediunidade, tá? Então, mas que ele está presente aqui, isso aqui é uma, é uma obra dele, né? Uhum. Isso aqui é. O Ale montou com ele isso aqui eu passava passei algumas vezes aqui enquanto estava montando só então tem muito dele aqui né então ele ele desencarnou no momento que na melhor fase da vida dele né com que ele tanto lutou com os empreendimentos dele todos funcionando com a com a vida pessoal dele é, que dava que trazia bastante ânimo para ele ele pegou aquela doença desagradabilíssima né em, em seis meses ele se foi, né? Mas isso aqui, acho que cada programa que, que vocês fazem aqui é uma, é uma homenagem para ele, uhum. né? Os, os médiums que tiveram aqui que vocês conversaram disseram que ele precisa seguir, né, o caminho dele, que não é muito bom ele ficar preso a, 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 a aqui, né? A Terra e tudo mais. Então, eu acho que eu tenho impressão que ele deve estar sendo guiado para entender que ele pode ficar aqui de vez em quando, passar aqui, uhum. e, mas que ele tem que seguir o, o caminho dele. Né? Então, assim, eu não, não, eu não senti tristeza. A gente. Eu acompanhei muito a doença dele, e esses seis meses foi um preparo grande para ele ir embora. Né? Chegou julho, agosto do ano passado, a gente achou que ele sobreviveria. Ele teve uma recuperação absurda, os médicos achavam que ele tinha que ser estudado pela ciência, né? E aí o, a doença dele se espalhou em um ano, em um mês e meio ele ele se foi, né? Então nesse um mês e meio você acompanhando a pessoa diariamente, você vendo como ela como ela definha, né? Como ela se deteriora? Quando ela se vai você não fica você não fica você não consegue ficar triste, né? Porque ele, ele sofreu muito, né? Então eu acho que aqui é um, é um alívio para ele, ele gosta muito do Ale, né? Ele gosta muito da companhia do Ale, eu tinha muita proximidade com ele também. Então eu, eu, eu sinto alegria de imaginar que ele está por aqui. Essa é a sensação que eu tenho. Uhum. A gente tem também. Que se ele está aqui conosco, ele está feliz. Eu tenho certeza disso. É. Mesmo tendo um, uma mãozinha chamando assim, come to the light, come to the light. Vem, pra, vem aqui para a luz, vem aqui para a luz e fala: Não, Deixa eu ficar mais um pouquinho aqui. Está tendo um programa, é. eu gosto. Pô, aquela luz ali vai ter que trocar. Que ele era o consertador de tudo, né? Sabia fazer tudo: passar a cabo, subir em poste, ir em, embaixo em, em de carro fazer as coisas. Então, eu, ele, eu tenho certeza que se ele está aqui, ele se sente é, feliz e se sente protegido também. Maravilhoso, bela, bela, bela homenagem ali ao nosso querido Vagnão, né? Eterno Vagnão agora, eterno como nós todos sempre, eternos. E eu não sei se a gente conseguiu o banner da arte espiritual, você tem aí, Eric, também? Que a gente acabou não falando disso, ou não tem? Então tem na descrição, você que quiser fazer com essa mesma qualidade aqui, ó, o Enrelodacos, o que que ele faz? Ele faz um outro tipo de trabalho também que é maravilhoso. Então, por exemplo, aqui tem essas imagens aqui em inteligência artificial aqui que ele faz coisas maravilhosas, magníficas. Se você quiser saber qual é o seu mentor espiritual e receber, né, pelo seu e-mail ali, uma foto do seu mentor que ele vai canalizar se você for na descrição, tem lá arte espiritual. É um trabalho muito sério, muito legal que o Henry Lodacos também faz e é uma coisa muito interessante. Então você fala: "Qual que é o rosto do meu mentor?". Eu, por exemplo, não sei. Vou contratar o Henry Lodacos para ele canalizar isso e me manda ali uma arte incrível que depois você pode é, enquadrar, emoldurar, colocar. Ah, tem no mundo inteiro já. Fazer uma coisa muito queria legal. Queria só falar o seguinte com relação a é pictopsicografia, né? Vocês já tiveram aqui o Carl Iron, né? O nome dele é difícil, hein? E ele faz pictopsicografia, muito bom. Vai vir o Jorge aqui, o Jorge aqui, que é um outro incrível. E ele está abrindo minha cabeça para um tipo de siriano que eu estou começando hoje mesmo procurando umas informações aí uhum. e veio são são cetáceos. Então, Cíntia Camerim já falou também alguma coisa sobre isso, né? Então, chama pictopsicografia. Só que assim, eu faço, eu faço aos poucos, eu faço pouca quantidade, eu demoro, não é o meu meio de vida. E assim, eu produzo e eu mando para a pessoa. A pessoa tem que me responder umas perguntas, tem que solicitar o mentor dela a autorização para entrar nesse, nesse uhum. campo. Eu faço o que eu tenho que fazer e mando para ela. E se ela, não ach... se ela não tiver conexão, ela não me paga. Eu não... Ninguém paga nada adiantado para eu fazer. Eu não quero isso. Uhum. Então, eu faço, eu mando para a pessoa, se ela tiver conexão, ela me paga. Se ela não tiver conexão, eu peço para ela doar 100 reais para alguma entidade que cuide de animais de rua. Não precisa me mandar comprovante, não precisa mandar nada, não precisa me dar um centavo. Então, e a minha margem de acerto é de mais ou menos 80%. Eu não... Eu não acerto tudo, mas vou te falar que eu já coloquei muita gente para chorar. Então, eu não... Eu parei no mês, durante a quaresma, tudo que eu fiz, é, 100% de doação, passou um centavo para mim. Uhum. Aí eu desacelerei, que meu nariz começou a sangrar, quando eu fazia as artes, uhum. né? Então, eu, eu dei uma desacelerada. Esse mês eu fiz só topei fazer três artes, que foi o Marcos Alferno que me pediu. Uhum. Inclusive, não são artes... É, não são artes de mentores. Hum. Ele tem. São artes de vidas passadas dele e da esposa dele. Então ele me descreveu essas vidas passadas ah, eu e eu fiz as três artes. Estão reclamando é, que não tá na descrição. É, eu vou lá. achar o banner ali. Tá, acha lá é, então. Eu vou lá, vou lá. Mas qual é o arroba do Instagram? É arroba arte.espiritual.br. Br, arroba arte arte ponto ponto espiritual br. br. É o Eric que faz o atendimento também. E o Eric está fazendo os cortes. Uhum. O Ale vai achar lá enquanto isso a gente vai seguindo aqui. Meu querido Henri Lodacos, o que você entende que aconteceu em um, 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 algum momento da sua vida em que você é, acha que teve uma intervenção divina na sua é vida? Essa pergunta, é verdade. Não é? A pergunta maravilhosa. Eu vou voltar, eu vou voltar ao Wagner. Quanto tempo eu tenho para contar isso? Você tem o tempo para Vou tentar que você ser o, o mais breve possível. É uma história que envolve o Mojica, Zé Mojica Marins. Uhum. Né? Que é o Zé, Zé do, do Cachão. Cachão, É, o, a, o Wagner, assim como eu, conheci o Wagner através do, do, do Mojica. Uhum. Nós trabalhamos um tempo juntos. Sim. Né? E o Mojica, isso eu estou falando de 2008. É. Porque o Mojica tinha lançado o último longa-metragem dele, que acabou sendo o último longa-metragem em vida dele também, que chama Encarnação do Demônio o um nomezinho uhum. leve. <laughs> e Em 2008, o filme ia ser lançado no cinema e o Mojica tinha alugado uma sala comercial, uma loja, hum. no centro de São Paulo, numa galeria, no num andar de cima de uma galeria. E o trono do Zé do Caixão hum. estava nessa loja. O trono do Zé do Caixão é uma poltrona daquela de vovô, uma poltrona berger, uhum. cheia de chifres de boi presos a ela. Né? Sabe do Game of Thrones? Sim. Só com chifres de boi nela inteirinha. Então. Negócio pesado. E o Mojica pediu: Ah, Edu, vai com o Wagner lá, me ajuda a pegar aquilo, porque é para colocar num cinema. É para é o marketing do filme, né? Ah, tá bom, vamos lá. Fomos eu e o Wagner lá numa galeria do Centro de São Paulo, uma galeria é, adjacente à galeria do rock, que é onde o Mojica estava montando essa loja dele, que acabou não, não vingando a loja. E aí tá, vamos pegar a poltrona. E tinha uma escada rolante. Só que a escada rolante curtinha, devia ter uns 80 centímetros. Hum. Né? E só. Que a escada rolante para um, uma pessoa atrás da outra, não é para andar de casal na, na escada rolante. E o Wagner carregava a poltrona pela frente hum. e eu atrás, segurando a poltrona. Aí nós vimos quem entrava a poltrona na escada rolante. É uma coisa. Eu, eu teria uma das mortes mais estúpidas. E seria... Tem um. um um site, uma página que fazia assim, mortes estúpidas. O cara que enfiou a cabeça no... Cabeça no bueiro e morreu preso porque era de madrugada e ninguém foi socorrer. E eu carregando a poltrona por trás, entramos na escada rolante e começamos a descer. Só que tinha, no meio da escada rolante, né, no meio do caminho da escada rolante, tinha um... Um... Um afunilamento das paredes com um arco. E a poltrona ela muito robusta muito muito bem feita de madeirão ela costou aqueles chifres ali e ela prendeu ali no naquelas naquelas laterais da parede uhum. e, e ela parou ali e o vaga continuou descendo só que eu fui me distrair tentei soltar e fui puxado para baixo da poltrona e aquele madeirão foi passando por cima de mim o vaga e do e falei o nome uhum. é... Ah, o cara do Alê. <laughs> tudo bem, tudo bem. Aí, porque eu estava como, como essa outra pessoa. outra pessoa. É. E eu fui sumindo por baixo. Eu sei que a cadeira foi passando pelas minhas costelas, me quebrou duas costelas. E eu... aí, é aquele momento que você vai morrer e que hum. o tempo para. Sim. E eu falei, nossa, essa, essa cada rolante vai continuar descendo, claro, porque imagina aquela força daquele motor elétrico uhum. e a minha cabeça vai ficar presa. Entre esse madeirão aqui que tá quebrando já minha costela e o, o pescoço ali, e a esteira da escada rolante, né? E, e, ali onde você coloca os pés, né? Que é metal e simplesmente vai arrancar minha cabeça do meu pescoço. E aqui acabou a minha história. Quando eu tava chegando aqui, pum, parou a, a escada rolante, né? E eu fiquei lá preso porque eu tava, inclusive, sentindo uma dor lascada. Porque... Metade das minhas pernas já estavam saindo pela frente da, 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 da poltrona, por baixo da poltrona. Uhum. E o resto do meu corpinho socado ali. Quebrado. Só a cabeça, assim, né? Aí o Wagner olhou, no viu o que aconteceu. Passou o, o cara da manutenção <laughs> da escada rolante naquele momento. E viu que o Wagner estava parado olhando para a escada rolante e falou: O que aconteceu? E a poltrona presa lá, e ele desligou Nossa. a poltrona. Então, meu, isso foi a intervenção divina. Uhum. Toma vergonha na sua cara, vai fazer alguma coisa. né? E aí, para tirar a poltrona daquele. Meu, aquilo enganchou ali de um jeito que eu falei, são os chifres de boi que tinham na. Assistam: a Encarnação do Demônio. O último longa-metragem do Zé Mojica Camarim, do Zé do Caixão, que lá tem o trono. E essa é uma intervenção divina porque Nossa. era para acabar ali, foi assim dois segundos. Se o cara não tivesse passando ali naquela hora, então é aqueles recados de tal vergonha na cara, valoriza alguma coisa, vê o que que é. Então, incrível, você ia é tomar um feitel. Você quebrou as costelas. Quebrei duas costelas. E o banner tá na tela inclusive. Ah, agora e tem sim. Tem um cupom ah, dest... ele eu... Tá falando que tem déficit de desconto, É, olha, na arte espiritual. Eu tava falando da arte espiritual, se você quiser a canalização do seu mentor. Feito pelo enrelodacos que tem ali a tradição de fazer o, o livro Aliens Entre Nós, Grace, muitas coisas apareceu pela primeira vez, ele não aparecia em lugar nenhum. Às vezes ele tava lá na imersão, né? O Engelodacos estava lá com a gente, ele vai nas próximas também, então vai virar uma figurinha carimbada aqui do Paranormal Experience. E ele acabou de contar uma intervenção divina daquelas lascado, quebrou até costela e o cara desligou a chave na hora que ia passar no no cangote dele aqui. Não ia, ia passar ia o, o meu queixo não ia passar pelo vão entre a cadeira e a, e a esteira da escada rolante. Ia ficar ia arrancar aquele, a cabeça. E aquele madeirão, essa poltrona Antigona? É. Não ia, tem conversa. Ia não Tem como. Ia arrancar. Essa é a famosa poltrona maldita. Poltrona é. é, é. maldita. Oh, é, Deus. os chifres de boi atuaram ali é. um pouco, mas veio um anjo, chifres né? do capetinha. É, tá louco. Muito bem. E o que é a felicidade para você, meu querido em Relodacos da arte espiritual e dos livros mais requisitados sobre aliens? O que é a felicidade para você? Acho que são, são felicidades, né? A felicidade eu acho que é, é, é momento. Né? Eu não acho que a felicidade é uma coisa. Uhum. Você pode ter tranquilidade, você pode ter sossego, que é, que é diferente de felicidade, né? Eu acho que felicidades são, são espirros, né? Sim. Tem aquela música lá, Tristeza não tem fim, Felicidade sim, né? Engraçado, como uma, <laughs> uma coisa triste, ela é sempre triste, né? É. Uma coisa feliz a gente lembra, mas ela a, a felicidade para mim é é, é é no momento mesmo, um momento feliz. E a gente tenta cavar momentos felizes aí na vida da gente, né? Não, nem sempre é bem sucedido, mas. Ah, eu acho que a tristeza tem fim, sim. Ah, uma hora acaba. Não, porque você lembra. Que você lembra das coisas, você vai sempre ficar triste. Coisas irremediáveis, como por exemplo o desencarne do Wagner. É irremediável. Não, mas a é. gente está feliz por ele agora, está tudo certo. E a vida seguiu, mas, e a vida, mas, mas... a vida terrena, a vida espiritual, ele se tornou um mentor nosso. né? Ele está aqui com a gente, fazendo as coisas da bem certa acontecerem. Então, assim. É um posicionamento. É um processo. E a gente não tem que concordar Sim. sempre um com o outro, né? Claro. Certo é, um, é um posicionamento. Eu acho que. A, a, pelo menos no, no meu psique, assim, a, a tristeza é, tem tem uma, uma presença mais, é, mais, mais perene do que felicidade. para acho que felicidade é, é é mais momentânea, eu acho. Ô, Guru, hum. é, tô lendo aqui um, hum. um... Eu tô lendo um comentário que me chamou a atenção. Pode ler. De uma pessoa que tá querendo uma entrevista... Minha e sua, né? Que, digamos, querem que eu e você sejamos entrevistados. Isso vai acontecer um dia? Boa pergunta. Ah, é... Eu entrevistar você e você. Não, não, não. não. Né? Eu e você como entrevistados. Mas quem seria o host aqui? Não, em qualquer lugar. Ah, sim, acho que sim. <laughs> né? Em sim. qualquer lugar. Sim, acho que sim. Eu tô devendo para meus queridos amigos que me chamam para podcasts e dos grandes aos pequenos. Eu não consigo cumprir, a minha agenda é muito louca. O Ale também, e tal. Mas acho que acontece, sim. É que a gente, eu acho legal explicar porque muita gente fala isso e muita gente chama a gente, né? É. E a gente ainda tá numa quarentena, numa quarentena de é, na condição de entrevistados. Ah, sim. Então a gente ainda não tá dando entrevista para ninguém. É acho que é legal falar isso. Porque uhum. às vezes a pessoa pensa, pô, é só no meu canal que você não quer vir. Não, olha não, só. Não, não, não. A gente tá está dando entrevista em canal nenhum, por enquanto. A gente está vivendo a nossa quarentena. É. Nosso processo de amadurecimento ainda, não é? Exato. Eu também, quanto tempo eu levei para vir aqui. É muito. É. Um ano? Quase não veio quase, é, quase não vi. É. Mas tá aqui. Mas vai começar a rolar, a gente vai acertar as agendas e mais para frente enrola assim algumas entrevistas. A gente não consegue cumprir todas, A gente só daria entrevista. Já me chamaram para todos os podcasts, dos maiores aos menores, aos médiums e é os médiums também. <laughs> os de médium e é os que mais me chamam. Muito bem, isso vai acontecer um dia. Querido Enrelodacos. é o que, que vai acontecer assim que você morrer, na sua opinião? Morreu, e aí? Vai ver o ZT? O que, que onde você vai? Eu acho que eu vou. Para onde, onde eu vim, de onde eu vim. Uhum. Onde eu estava, você vai eu voltar. acho que eu vou voltar. Uhum. Eu, acho que é eu tenho impressão de ser. De, de ser um lugar agradável. Eu tenho, eu tenho essa impressão. É. Né? Não sei a aparência dele, não sei. Eu os contatos que eu vou ter, mas eu acho que eu vou pro endereço que eu estava antes de ir para cá. É. Eu acho isso. O pessoal ainda no chat tá falando assim: "A gente já deu entrevista no Vênus". É, foi a primeira sim. e única, é. talvez e você. Eu isso. já fui sozinho em outros. É. Vai rolar um outro podcast grandão aí que tá chamando, mas a gente vai contar para frente aí, mas são coisas que que estão no frequenciamento futuro aí, a gente vai conversando. Vocês vão assistindo porque a gente não pode cravar um negócio que depois não acontece. Aí fica aquela frustração e tal. Mas vai ser uma, é um efeito bola de vai neve. É uma benção no que vai num, é. vai no outro, vai no outro, vai no outro, vai no outro, é. vai no outro, vai no outro, vai no outro é. tal. E, e o, o Rafinha Bastos ele tinha me chamado para ir lá no 8 Minutos, mas agora ele tá excursionando pelo mundo. Com, com o stand-up dele em inglês, que por acaso é muito bom, muito legal. Ele que dá os parabéns pro Rafinha Bastos que está fazendo sucesso em Dubai, foi pro Catar tá? Em Los Angeles, Boston, Miami, e monte de pessoas que eu não vou falar mais o nome dos, né? Que eu fui proibido de falar e não vou falar mesmo para não atiçar os, né, os. eles, os seres inferiores ali, que eu não vou falar mais esse nome, não é? Muito bem, porque quando eu falo, eles brotam aqui. Os médiuns estavam falando que eu falava deles muito, então não vou mais chamá-los. Depois você me conta quem são, tá? Sim. São seres inferiores. Seres inferiores, é. né? De, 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 de desaviso, vamos dizer assim. Vermelhinhos. Muitas pessoas falavam pro Rafinha, Rafinha, você não vai fazer sucesso no exterior, porque lá já é dominado por não sei quem, não sei o que lá. Ele não acreditou, foi e fez sucesso. E esse programa é sobre isso. Há coisas que vocês, em geral. Que a pop, a população, os pops não acreditam. É o caso dos livros, 100% é. o caso dos livros. Sim, os pops estão preocupados com a Barbie. Agora eu posso falar que esse é um caso que está todo mundo de rosa andando aí. O povo está ocupado com coisas da agenda, não é? E aqui nós estamos despertando seres humanos para a quinta dimensão, não é? Inclusive, é só para isso eu preciso falar. Eu preciso falar. O Henry Lodacos não sabe disso. O que, que aconteceu aquele dia? Tava eu, eu, você e o Sorriso da Gravidade Zero. Um dia foi estranho aquilo também. Tô... Ah, né? é verdade. Com a, a gente, Suzy Maria. A gente fez a Gravidade Zero aqui no estúdio. Eu sei o caso dela com com uma convidada. Não, mas a gente fez aqui. Japonesa. É. Descendente de japoneses que veio aqui. E a moça ficou espantada com a Suzy Mariana, né? É que eu fui levantado, então eu não posso dar o testemunho. Quem levantou foi você. É? é? Você Le... fez? Sim. Não, a gente levantou o... o gul... Sorriso? É, levantou assim, fácil. Assim. um dedo. É. 74 quilos de puro de osso. Pura gostosura. <laughs> Só osso. Muito bem. Inclusive, e... eu até quero falar um negócio. o Você for de viagem internacional... Eu vou tirar férias. Internacional. Eu vou fazer uma viagem internacional. Então eu vou poder usar meu talor, tarolator Englishinator. Né? É, amanhã Fala você ainda inglês. tá aqui. Amanhã ainda estou aqui. Aí depois. Eu volto só na semana que vem. E já vai cumprir a agenda normal. Então vocês não é. vão sentir falta do Shirminator. Muito bem. Tivemos um episódio maravilhoso. Falamos de forma incrível desses dois livrões aqui, ó que são best-seller únicos no mundo, você não encontra em lugar nenhum. Aliens entre nós e Grace, elogiado demais pelo Wagner Borges, pela Mônica de Medeiros, que são coisas incríveis. Aliens entre nós e Grace, você só encontra nesse QR Code, no link da descrição desse vídeo. É do Henry Ludacos, ele que é um médium de primeiríssima categoria que a gente vem sempre namorando uma entrevista com ele, né, para rolar uma coisa e ele chegou o um momento, é o um momento. Tem pessoas também que eu convido, as pessoas não vêm, mas é chegada a hora, deu tudo certo. Peço que vocês deixem o um joinha. Agora nós vamos encerrar essa live. Então eu peço que vocês comentem nos comentários fixos, não aqui no chat. Para que esse vídeo ganhe mais relevância, para que mais pessoas conheçam as top raças aliens, para que isso seja falado cada vez mais. Eu vejo quando eu estou no supermercado, nas festas, não sei o que, todo mundo, obrigado, guru, você me salvou, é, o pessoal do paranormal. Então isso é muito gratificante, porque nós estamos no nosso propósito de vida. É isso, nós estamos trabalhando aqui firmemente, não é? E vem novidades incríveis, coisas novas de verdade, que eu e, e o Sherminator aqui estamos. Bolando, não é? Para que o paranormal se estenda e cresça de forma firme e saudável com grandes alicerces, não é, meu querido Alexandre Sherminator? É isso aí, queridos irmãos deste plano que é dominado <laughs> pelo tempo. É verdade. Então use o seu tempo com sabedoria. É isso mesmo. Aqui com a gente. Então eu vou deixar o Henry Lodacos dar suas últimas palavras antes que o ceifador leve só este programa. <laughs> muito obrigado pelo papo, obrigado para quem assistiu. Não sei quanto tempo deu de programa aí para mim. O tempo passou de uma forma diferente. Uhum. <laughs> é inexorável, mas passou de uma forma diferente. Foi muito bom, muito obrigado. E ouçam os programas, de... não só o meu, como os outros todos, com a mente aberta. Ninguém precisa concordar 100% com ninguém. Estude, vê o que... O que cabe melhor no, entre as suas ideias, o que você acha que encaixa com, com o que você pensa. Esteja aberto a mudar a opinião, saber que errou. E é isso. Muito obrigado. Parabéns pelos 255 programas anteriores a isso aqui, é isso? Mais ou menos. Por tá aí? Por aí não então, sei. parabéns pelos 255 programas anteriores. Muito bem. Então, procurem boas literaturas, aliens entre nós, meu querido Sherminator. Que já tá lá no grupo secreto. É, tô no grupo secreto aqui. Desculpa. Tá aqui mandando bem aí, é. já que a galera tá querendo entrar e ele já tá com a mão tremendo para colocar links, novidades e coisas incríveis. Tudo isso acontece, meu querido Alexandre Sherminator, por quê? Porque o amor nos conecta. Até a próxima!